Boa noite. Alô? Quem é vivo sempre aparece. Estamos de volta. Foco. Alô, Maicon Soares. Ó, o primeiro a chegar foi o Maicon, depois chegou a Márcia Diniz, o Marcos, depois chegou o Elton Mari Cardoso. Essa Mari aí, ela tá sempre na live, sempre uma das primeiras a chegar. Valeu, Mari, tamo junto, beijão. Valeu, meu mano, também o Elton PHB. Carlos André Bezerra, tamo junto. Boa noite aí, rapaziada, que tá chegando agora. Pai tá online, rapaziada. Minha vida tá corrida. Tô farrapando, tô deixando de fazer live. Mas é por conta da vida, não é porque eu quero, porque eu tenho horas pra pagar, mano. Alô. Boa noite. Um salvezão aí pro Como É Amigo. Tamo junto, Como É Amigo. Carlos Freita. Francisco Rodrigues, tamo junto, meu cria. Forte abraço aí pro Alan Gmax. Lauan Silva, valeu, meu mano. Boa noite aí. Um salvezão pro Tropa do RP. Valeu, meu mano. Rodrigo Almeida, Vitória Vieira, Micaele Cavalcante, Itati, Rosana Bahia e o Vitinho do Corte tá presente aí na live. Vambora. Boa noite, geral. Mano, pra mim hoje é segunda-feira, mano. Primeira live da semana pra mim é segunda. Tropa, ontem eu não fiz live, por quê? Estava eu pronto pra abrir minha live ontem. O que é que acontece? Me chega uma proposta quase recusável no meu WhatsApp. Aí você vai pensar, whisky, cama, box e um sexo bolado? Não foi isso. Chegou uma proposta de ir pra um kart com a tropa. Aí eu fiz, mano, não vou perder essa oportunidade. Eu também tenho que dar uma vivida, eu tenho que dar uma aproveitada. Aí fui. Olha, aí deixei de fazer live, cheguei em casa, era pra lá de meia-noite. Eu fui, mano, eu não vou abrir live meia-noite, mano. Um salvezão pro Planeta Market, ETzinho, valeu ETzinho, Luan Souza, Alan Santos, Ronald Alexandre. Tamo junto, Ronald, é nóis, meu parceiro, obrigado pela audiência. Carlos Henrique tá presente aí também. E vamos que vamos. E aí, rapaziada, como é que foi o final de semana de vocês? E amanhã já é quase feriado, né? Amanhã já é véspera de feriado. Ô, louco, o bagulho tá gordinho? Tô gordinho, meu mano. Na vida... Quando você casa com uma mulher que sabe cozinhar, o Rafael Souza, aí você desanda, irmão. Desanda. Sabe o que eu comi agora? E, ó, pra você ver que hoje eu fiz minha primeira refeição do dia, eu fiz agora. Vocês acreditam? Vocês vão dizer, você tá mentindo, que parece que você comeu um boi. Não comi, mano. Eu fiz uma refeição hoje. Acabei de comer um franguinho empanado com arroz, macarrão e tomate e um purê de batata. Nossa, mano. Aí não tem como, mano. Como que não engorda? Engorda sempre, mano. E o Pix, fechado. O Pix pode ser a qualquer momento, com meu amigo. Um salvezão. Ó, quem chegou aí também. Chegou a Tami. Tá pedindo um salve. Salve, Tami. Salve, Changer. Changer, né? Não é meu parceiro Changer. Será que isso é o Changer que eu conheço? Que seja o Changer? Mike Araújo. A Carla Pinheiro foi com fome, mano. Tava bom, viu, mano? Tava bom, mano, o rango. Acabei de comer. Mano, hoje, o que é que eu fiz hoje? Vou falar pra vocês. Final de semana, eu fui comprar uma cama, mano. Por quê? Eu fui comprar uma cama gigantesca pro meu quarto. Aquelas maior, king size, grandona, confortável. Porque eu gosto de dormir, mano, largado, igual uma lesma. E a cama da gente era muito pequena. Daí eu fui comprar, aí chegou hoje. Aí peguei, recebi a cama. Tive que ir lá no centro de São Paulo ver meu carro. Meu carro ficou pronto. Vocês querem ver meu carro? Vou mostrar pra vocês como que ficou o meu carro. Mano, eu tô muito feliz, chat. Meu carro tá, mano, meu carro tá perfeito, perfeito, lindo, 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 mano. Lindo meu carro ficou, mano. Cadê? Deixa eu baixar aqui. Vou mostrar pra vocês. Mano, nossa, eu fico, mano, me deu um... Ai, deixa eu mostrar pra vocês aqui, se liga. Ó,
Pra quem não sabe, foi o seguinte. Meu carro, eu mandei ele numa cegonha lá para o Pernambuco, lá pra minha cidade. Esse carro aqui, eu mandei lá pro Pernambuco. Daí, no meio do caminho, um outro caminhão bateu no caminhão que tava levando o meu carro. E, mano, não acabou, mas arranhou. Por exemplo, tinha quebrado aqui atrás. Arranhou aqui em cima, no teto. Aqui amassou, na frente, no capuz. Teve um bocado de coisa. Muita coisa aconteceu com ele. Ficou bem debilitado. Pra vocês terem noção, meu carro tava atrás e tinha um carro na frente. O carro da frente deu PT, perda total. O carro não serviu mais pra nada. E o meu carro teve uns arranhão ainda. E daí passou, acho que faz 3, 4 meses que tá na oficina. Não, acho que já tá no 4 meses já, tá? Fazia 4 meses que tava na oficina e ficou pronto hoje. Aí eu fui lá ver, tinha que assinar uns documentos pra seguradora pagar. Aí fui lá hoje, mano, passei o dia na rua. Ainda tive tempo de cortar meu cabelo. Você viu que passava, tinha 2 semanas que eu não cortava. Mas que azar, porra. Rfão. Vou te falar, o cara da transportadora era o dono. Eu falei com o dono. O dono disse que em não sei quantos anos faz que ele carrega carro. Ele falou que carrega Lamborghini. Ó, vocês estão vendo? Tem Lamborghini aqui atrás, né? Ó. Ou não estão? Vocês não estão vendo que eu tô aqui na frente. Mas, ó. Olha a Lamborghini aqui, ó. O cara falou que ele já carregou carro de 7, 8 milhões e nunca deu nada. Nunca teve um acidente. Justo quando eu mando o meu, acontece um acidente, mano. Olha que desgrama. Vê se não é um azar da porra. Mas aqui, ó, aqui ficou pronto. Deixa eu mostrar pra vocês. Só vai estar um barulhão, porque isso aqui é basicamente na oficina, tá? Ó. Eu gravei detalhe, mano, não tem nada o carro. Nada. Não tem um arranhão. Não tem absolutamente nada. Ó, aqui tava todo arranhado. Ó, tá zero bala. A pinça vermelha, a roda intacta. O carro, mano, zero. Aí agora eu tô vendo se eu vendo ou troco em outro ou fico com ele. Se eu ficar com ele, eu vou mexer um pouco. Inclusive, esse teto aqui vai ficar preto. Esse teto aqui vai ficar preto e eu tô querendo mudar o aerofólio. O que é mudar o aerofólio? Se eu ficar com ele, eu vou fazer isso. Vou mexer, boto mexer. O teto, na verdade, já vai ser mexido, vai ser preto. Tá? O teto vai ser preto e eu vou botar isso aqui, ó. Aero Kit 911. Isso aqui que eu vou pôr nele, ó. Se liga. Esse aerofóliozinho que tem atrás, tá vendo? Porque não tem. Vocês perceberam, o aerofólio dele é só essa barra aqui, ó. Tá vendo? É só isso aqui. E levanta. E não fica tão da hora, tá ligado? Quando levanta, fica... Eu vou falar... Eu acho feio. Eu acho feio. Ele fica assim, ó. Aerofólio Porsche 911. Ele fica assim. Ó, só levanta. Aí fica esse buraco aqui. Eu acho horrível. Eu acho feio. É gosto. Gosto é igual cu. Cada um tem o seu. Mas olha isso, mano. Ó, calma aí, deixa eu abrir aqui. Ó. Fica muito feio isso, mano. Olha o buraco que aparece aqui, tá ligado? Só que aqui é outra pegada. Outra parada, o aerofóliozinho. Ó como é que fica, ó. Ó. Viu? Olha atrás. Nossa, fica muito zica. E se eu for ficar com o carro, eu vou mudar. Tá vendo o tetinho preto como é da hora? O teto vai ficar preto junto com essa parte aqui. E vou botar o aerofólio. Mas eu tô vendo se eu mudo de carro, se eu boto pra frente, se eu fico com ele, eu não sei. Se eu for pegar outro, eu vou pegar esse aqui, ó. 911 Shark. Esse aqui eu já falei 50 vezes em live. Se eu for pegar, eu vou pegar... Não, essa aqui é a GT3. Essa aqui é quase 3 milhões um carro desse aqui, ó. Eu vou pegar essa aqui, ó. É um azul mais escuro, um azul mais chamativo, tá ligado? Ó, tá vendo com o aerokitzinho atrás como é que fica? Vê que não fica lindo? A GT3 é essa aqui, mas é 3 milha, mano. É muito dinheiro. Não... Tem que ser com calma. Tem que trabalhar ainda pra isso. Mas eu tô pensando. Estamos na luta. Certo? Meu carro lindo. O meu é nessa cor aqui, ó. O meu é nessa cor, mas não é esse também.
Mano, Porsche é Porsche. É um carrão. Aqui, ó. O meu, é esse aqui, ó. Tá vendo? Tá vendo como fica. Tá vendo como é estranho o aerofóliozinho atrás? E olha o teto preto como muda, tá vendo? Não dá outro tchan com teto preto, ó. Isso é o teto com teto da cor do carro. E aqui é com teto preto. Não fica mais bonito teto com teto preto? Fica muito zica. E meu carro é modificado, né? Se vocês perceberam, a roda não é. Essa aqui é a roda original. É muito bonita a roda, mas não era essa roda aí, não. A roda. Pronto, eu vou deixar meu carro desse jeito aqui, ó. Meu carro vai ficar igual a esse. Tetinho, ó, teto preto. Aerofólio com a parte superior, essa parte de cima aqui preta. Vai ficar nesse jeito aqui. É o mesmo carro, mesma cor. Zica, né? Mas tô feliz, mano. Só que eu ainda não vou poder pegar o carro porque pintou essa semana. E vai botar o plástico adesivo, que é o PPF, e não pode botar com a tinta fresca. Mas eu vou deixar. Se eu ficar com o carro, ele vai ficar idêntico a esse. Idêntico, idêntico. Aí o cara botou, vê um Supra MK4 aí. Que Supra, cara? Isso aí é carro antigo. Eu não tenho tara em carro antigo, tá ligado? Eu não tenho essa tara que a galera tem de comprar carro antigo. Não tenho, mano. Não tenho um pingo de tara. Por quê? Que no Brasil é outro mundo, mano. Calma aí, deixa eu mudar a tela aqui. O Brasil é outro mundo. Você pega um Supra, você pega um GTR, você pega um carro desse, pra você vender, pra você trocar, pra você fazer alguma parada, é muito difícil. Muito, muito. Tá ligado? Muito difícil, mano. Então, não compensa. Quer carro bom? Carro que bom de comércio, bom de preço, que o preço não caia? É Porsche, mano. Porsche. Você não vai perder de. Você pode perder um pouco, mas não perde o tão quão você ia perder em outro carro. Por exemplo, um X6. Um X6 é o carro mais lindo que eu vi. Assim, mais lindo também não, mas é um carro perfeito. Carro brabo, pica. Carrão da porra. Só que perde muito dinheiro. Você compra um X6 hoje, tá por. Porra, tá por um 900 mil, 900 mil, 1 milhão. Mas há uns 5 meses atrás tava por 1 milhão e 300. Você compra por 1 milhão e 300, perde 300 mil no carro, compensa? Não compensa. Você vai perder muito dinheiro. Tá ligado? Você tem que. Por isso que todo mundo compra carro visando em várias coisas. Carro que não vai perder valor, carro que não bebe muito, carro que se quando você pegar, você vender, você vai conseguir vender fácil. Por exemplo, Hilux. Hilux é o pau. Mano, você pegar uma Hilux lá na minha, lá no, por exemplo, no Nordeste. Se você pegar ele e quiser vender mais caro, você vende. Porque é carro que tem comércio, tá ligado? Carro tem. Melhor coisa é carro que tem comércio, mano. Muito bom. Aí você vai comprar um Peugeot. Quem porra quer comprar um Peugeot? Calma aí que tá bom. Tá um pouco baixo. E eu comecei. Eu vim logo no Sugar Rush. Não, pô, vamos no Velho do Raio. Primeiro é Velho do Raio. Agora tem que pegar um carro maior que é pra família e pra. Não, eu já tenho. Eu tenho um Evoque, pô. Eu tenho um Evoque. Faz um tempo já que eu tenho Evoque. Ok, eu vou te mostrar a minha garagem. Calma aí, deixa eu mostrar a minha garagem. Pô, você tá de sacanagem, meu parceiro. Tem, claro, já deixei tudo pronto. Tem carro pra ir no mercado. Aí que é isso que vai no mercado é o que eu faço tudo. Olha aqui a garagenzinha do papai. Tá linda. Tava assim antes, ó. Cadê? Ó como é que tava. Aí eu. Tava assim. Calma aí. Ó como é que tava. Tava desse jeito aqui, ó. Ó. Tava desse jeito. Daí eu tive que dar fim a robozão porque muito perigoso. Muito perigoso. Aqui em São Paulo não tem como. Daí eu vendi a moto. Vendi não, eu troquei. Eu dei a moto mais um dinheiro. E peguei a Evoque, né? A Evoque é carro pro dia a dia. Agora tá assim, ó. Agora tá assim, Evoquezada. Aí, ó. Tava, né? Esse aqui tá voltando. Esse aqui tá voltando pra casa. Vendeu o Jetta? Não, o Jetta fica lá no Pernambuco.
muito roubo em São Paulo. Não compensa, mano. Moto em São Paulo é foda. Eu até queria pegar outra robozão, mas é foda. Mas aí tem a Evoquizada, a Vanessa sai, eu saio. E o carro aqui pro final de semana, vai pra um restaurante, eu vou nesse outro aqui. É mais, né? Dá aquela velha pega. Dá aquela velha andada pisada. É foda. Porsche anda. Porsche anda, tá? Deu algum bug aqui, mano. É sonho, mano. É aquela. A moto. Mano, a robozão era sonho meu, né? Realizei a ideia. Aí, tipo, pra você, tipo, é sonho, né? Ah, é sonho. Eu quero muito ter, quero muito ter. Aí, quando você tem, passa, tá ligado? Aquele tesão que você tinha. Por exemplo, eu sei que muitos de vocês que estão aí na live. Ai, meu sonho é ter uma robozão, mano. É sonho. Mas quando você tem, quando você conquista, tá ligado? Você acaba perdendo o tesão, mano. Você anda, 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 acaba abusando, tá ligado? Depois de um tempo, não é mais sonho, é padrão, tá ligado? É foda, a vida é uma merda, mano. A vida é uma merda. E tipo, você trabalha, trabalha, trabalha pra ter as coisas, depois que você tem, já era, perdeu o tesão, tá ligado? É foda, é complicado. Mas não que seja ruim, é bom você trabalhar, ter as paradas, conquistar. Cada conquista sua é muito da hora, muito. Por exemplo, eu comprei a casa da minha mãe, pra mim, tipo, é uma parada que eu nunca imaginei, tá ligado? E outra, eu comprei uma casa que era de um tio meu. Uma casa que era do tio meu, que quando eu ia pra lá, eu ficava. Mano, era uma casa muito braba, tá ligado? E eu ficava imaginando, mano, se eu morasse nessa casa aqui. Essa casa aqui é foda. Imagina se ela fosse do meu pai ou da minha mãe. Fui lá e comprei a casa pra ela, que ele tava vendendo. Aí comprei a casa, ajudei meu tio e dei pra minha mãe. E nem fui ainda na casa, vocês acreditam? Nem fui que. Não tive tempo. Mas a vida é. Mano, isso é o que vale a pena você conquistar as paradas, tá ligado? Poder ajudar a sua família, tá ligado? Isso é que é o bom. É bom ter dinheiro. Mas você só não pode deixar o dinheiro mudar você. Quando você. Dinheiro é foda. Tem gente que vive pelo dinheiro, mas depois que conquista o dinheiro. Muda. Não pode. Aí tá errado. O Tutu. Pandora. Pandora tá aqui. Ela fica caladinha. Eu sei que ela tá aprontando. Dinheiro ajuda e atrapalha ao mesmo tempo. Não pagou. Aqui não pagou. Eu vou continuar. Você tava onde? Você tava onde, sua danadinha? Poxa, o Uts não bota mais banca comigo, não. Ele ficou puto da última vez. Ele tiltou, ele ficou puto. Ele falou que eu tava escaralhando. Ficou puto, menino. Mandou um áudio pra mim, me escaralhando. Eu fiquei, que isso, Uts? Para. Ai, caralho. Tomei um hate da porra do chat dele. Os caras ficou peidado. Falando que eu era viciado. Opa aí, mano. Tem cara de viciado em cassino, meu irmão. Cê é louco, rapaz. Eu viciado? Nunca. Fala aí, chat. Jamais. Nem de cassino eu gosto. Pra tá levando um fumo desse aqui que eu tô levando agora, eu não... Odeio. Não, não sou viciado não, chat. Mano, olha isso. Olha isso. Olha o que paga, mano. Olha esse velho do raio, moleque. Olha ele pagando. Aí não pagou, não, menino. Ele pagou muito, pô. Pagou, foi muito ainda. 1.200 para um multiplicador de 3 aqui. Pagou demais. E vai reclamar, é voa nada. Pagou mais aqui, ó. Pagou, foi muito. Pagou muito. 2.600. Cara, eu não perdi tanto. Dá pra manter nos 4.500. Dá pra manter. Vou botar aqui. Opa! Mentira que não pegou.
E quer mais? Eu queria mais, meu mano. Eu queria mais, ô Kaique. Queria mais, mas, porra, não. Tá difícil a situação aqui, viu? Falar a verdade, olha isso. Tá com 2x lá em cima ainda, ó. Foi pra 7 agora. Eu queria um pouco mais, mas tá foda forrar, mano. Ele corre pra um lado, corre pro outro, não ganha em nada. Opa. Opa. Será que é agora? É, não tem como. Isso aqui é impossível, mano, ó. Não tem como mais, não. Tem 3 rodadas. E pior que tá subindo, mano. Só se fizer milagre nessas 3 rodadas aqui, que eu acho uma parada muito improvável. É, uma rodada agora pra fazer milagre. Fez? Não fez. Agora. Calma aí, deixa eu só tirar da tela aqui rapidinho. Pra não vazar nada. Eu vou abrir uma aba aqui. Pode ser que apareça na tela aí uma lapa de uma peia, menino. Se aparecer, eu tomo ban. Porque pensa numa peia. Tô zoando. Calmou. Nada de aparecer peia na tela. Coisa linda. Vambora. Pronto, não vazou nada. Bochecha, me dá atenção. Fala comigo, TH. Você tá pedindo atenção, mas você não quer. Você não tá falando sobre o que você quer atenção, meu parceiro. O que é que pegou? Vamos dar uma aumentada nessa banca aqui, mano. Dá aumentada, vou botar 6zinho. Vamos de 6, vendo o que é que dá. A gente tá com 4 e pouco de prejuízo aqui, dá pra correr atrás. Vamos correr atrás. Amor. Boa. Multiplicador. Boa. Multiplicador, um roxinho, um roxinho. Não veio. Opa! Nossa, mas faltou multiplicador, mano. Quando vem esses multiplicadores de 2x, pode saber que o bônus vai ser fraco. Ó, azul agora. Boa. Agora um cálice desse, cálice. Assim você me deixa louco. Não veio. Roxo? Não veio. Azul, mano. Esse bônus aqui não tá com cara de quem forra, não. Ó lá, outro 2. É sacanagem, viu? É sacanagem quando vem esses dois aí. Opa. Opa, veio um cálice desse, um amarelo, amarelo. Opa, veio o cálice, amarelo. Levanta a mão, velho. Amarelo, boa. Levanta a mão. Levanta a mão. Que isso? Levanta a mão, filho da... Meu amigo, mano. Como que esse cara não levantou a mão, pô? Mano, imoral, chat. Imoral. Imoral. Não, não tem como, não tem como. Eu fiquei. Não, eu fiquei triste agora. Não, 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 não. É sacanagem, viado. Mano, como que ele não levantou a. Quanto que ficou o multiplicador? 6x, cara. Eu vou outra. Outra de 6 mil mesmo. Se não pagar nessa, eu vou aumentar fudendo. Eu vou aumentar e vou aumentar fudendo, viu? Pode preparar aí. Ó, mano, já não. Nossa, aqui já deu muito ruim, mano. Nossa, 2x, nossa. Horrível. Pagou azul, deixa eu ver. Tem que ter sido um multiplicador muito escaralhado aí pra poder pagar alguma parada. Não, não dá, isso aqui já era. Aqui eu acho que já era, com quase todas as certezas de dúvidas. Verde, levantou a mão? Vermelho, azul, nada. Porra. A situação tá feia pro meu lado aqui, chat. Papo reto. Olha lá. 2x tem lá em cima, 2. Aí vem um 8 e não pega. Vem o. Narizinho. Olha lá. Muito bom. Muito bom. Nove.
9. Opa. 3x. Mano, não é possível que vai ser fumo de novo, mano. Opa. 5x, mano. Tem chance, tá ligado? Mas tem que vir alguma parada boa. Só agora veio 12x, mano. Ah, pegou 2x. Pegou vermelho, vermelho. Vermelho, boa. Levanta a mão, velho. Eita, levanta a mão. Eita, desgrama. Quanto que isso aqui pagou? 3.700. 5 mil já. Mano, tem chance, hein? Tem chance de forrar, viu? Azul, boa. Amarelo, amarelo. Tem não, tá muito baixo. Agora que eu vi, o multiplicador tá muito baixo. Verde, ó, roxo, roxo. Um verde só. O anéis, anéis e roxo. Eita, porra. Não, mano, levanta a mão. Roxo, boa. Amarelo. Levanta a mão. Amarelo, boa. O tempinho, tempinho. Ampulheta. Eita, levanta a mão, filho da peste. Mano, como que ele não vai levantar essa mão? Ah, tá de sacanagem, pô. Tá de sacanagem. Que porra é essa? Isso aqui é um roubo, mano. A mão armada. Olha isso, cara. Como que não levanta a porra da mão, mano? Não existe isso, mano. Não, mano. Essa aqui foi o cúmulo, mano. Foi o cúmulo. O cúmulo, mano. O cúmulo, mano. Que nojo, mano. Puxa, como tá sofrido? Tá bem, mano. Graças a Deus. Não teve nada. Só, mano. Todas as... Todas as ultrassom, tudo perfeito, mano. Daqui a pouco... Acho que não sei se no final desse mês já nasce, velho. Acho que no final desse mês ou no começo do outro... Tá pra chegar. Ah, boa noite, Checha. Como que tá a família? Família tá bem, Guadalupe. Fica com Deus e que seja uma semana abençoada. Amém. Pra nós todos e pra você também, tá? Um beijo, Guadalupe Costa. Sempre presente conosco. Essa aí é braba, tá? Esqueça tudo, Guadalupe. Ai, chat. A situação aqui, a família tá bem, mas a sorte no jogo aqui tá foda, Guadalupe. Mano, o velho, ele não tá roubando normal, não, mano. Mano, ele tá dando nojo de tão ladrão que ele tá, mano, ultimamente. Muito, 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 muito. Olha isso, pagou. Aí vai pagar amarelo. Amarelo é certeza que paga. Agora tem que ser o roxo ou azul? Azul, azul, boa. Roxo também. Ele não levanta a mão, cara. Mas levanta a mão, cara. Meu amigo. Ó, levantou agora. Boa, boa, levantou. Boa, levanta de novo. Levanta de novo, homem. Pagou até bem aqui, tá? Pagou até bem. Tem 8, 7 rodadas, mano, né? Só um milagre aqui pra poder... Que ele já pagou, ele vai começar a dar umas roubadinhas. É normal. Ó. Aqui agora, pagou, pagou. Boa, mais 3. Roxo, pagou, boa. Amarelo, amarelo. Boa. Verde. 12x. Mais 3 mil. Aqui já pagou. O que vinha daqui pra frente é lucro, mano. Mas o problema vai ser esse. Vim. Meu amigo. Faz isso não, pô. Opa. Roxo. Roxo ou verde? Boa, roxo. Verde agora. Um verdinho. Um verdinho. Eita. Amarelo. Amarelo é certeza. Amarelo é certeza. Boa. Vermelho. Amarelo é certeza. Boa. Vermelho. Vermelho, certeza também. Não, foi quase certeza, mano. Não foi tanta certeza. Eu dei tanta certeza que não foi certeza, mano. É, mano. Ficou no preju, tá? Ficou 10k no preju aqui, chat. Rapaz. Rapaz. Ficamos no prejuzinho aqui, menino. Não tem muito o que fazer, não. Deixa eu mandar. Eu não vou outro, cara. Eu não sei se eu vou outro. Porque já pagou, cara. Ah.
acho que eu vou ralar, hein, chat. Mano, eu vou arriscar, mano. Eu vou arriscar, eu vou arriscar, eu vou arriscar. Eu vou arriscar, foda-se, vamos. Arrisquei. Arrisquei, vamos, vamos. Nossa, quase pagou, mano. Eita, nossa. Mano, como que não paga, cara? Olha isso. Tá vermelho. Eu me lasquei. Ó, veio 8x, 8x. Mano, não era pra... Puxa, 1 kg de linguiça dá pra 20 comer? Ixi, vixe lá, ele. Linguiça com sua porra, menino. Boa, levantou. 10, dá 2 e pouco. Boa, já pelo menos já tem 3k aqui, mano. Já livro o preju se for dar preju, mano. Porque tá ruim a situação, tá? Opa, vermelho. Vermelho, azul. Roxo, roxo, roxo. Qual é, cara? Era roxo, mano. Mano, era roxo. Era um anelzinho, era azul. Mano, era tanta coisa, mano. Ah, amarelo faltou pouco também. Ó. Boa, levantou. Mano, já tá em 18, cara. Pagar uma alta aqui nessas últimas 3 rodadas aqui, dá pra fazer uma parada da hora, hein? Opa, boa, boa! Boa! Quanto que dá isso aqui? 1.400? 1.800. É, pelo menos não vai ser fumo não, mano. Boa! Azul, pagou? Boa, roxo. Levanta a mão, velhote! Levanta a mão, velhote! Boa, velhote! Anel! Não, quase pagou anel. Faltou um anel, mano. Boa! Eu confiei! Confia, pô! Eu falo! Não, fuja, fuja, fuja! Mano, quando eu sinto, mano, eu tava sentindo um negócio, pô. Eu tava sentindo um negócio. Eu disse, mano, tem que ir que eu tô sentindo. Pronto! Pô! Eu vou outra, mentira, eu vou ralar, tá bom. Emocionei, emocionei. Fui moleque. Ralei. Ralei, vambora. Vamos no Switch Bonanza dar aquela começar. Mano, sempre quando eu começo a live, você vai ver esses 3 jogos. É o Velho do Raio, Switch Bonanza e Sugar Rush. Sempre vai ser esses, mano. Vou começar na maciota aqui. 4 milzinho, porque esse jogo eu não gosto. Eu vou porque eu gosto da dinâmica dele. É um jogo conhecido, um jogo que o público gosta, da hora. Mas ele é ruinzinho, tá? Ele é ruinzinho, mano. Ó. Fica vendo. Ó. Olha isso. Entendeu porque eu não gosto do jogo? Eu não gosto, mano. Eu não gosto. Olha isso. 400 conto com 4K é horrível. Vamos outra pra ver. Vamos ver. Opa, ganhei uma rodada aqui. Banana, uva, uva. Pagou uva. Ó, não pagou. Nada. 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 As caras. Vocês perceberam com as 5 rodadas que ele me deu ali de bônus? Foi-se embora, né? Isso que é foda. Nada. Pagou banana. 25, 250. Não. Não. Pagou aqui sabonete azul. Olha isso. Isso aqui foi com 15 rodadas, tá? Isso aqui foi com 15, não foi nem com 10, mano. Eu vou aumentar logo aqui. Só, o máximo é 5. Fudeu.
Ó, esse verdinho é bom. Opa. 2.800. Dava pra ter pago mais. Então, marca. Opa. Uva. Opa, melanças. Boa. Bala azul. Quanto que deu isso aqui? 1.600. Ainda não chegou na bet, tá? Que isso? Não, não é possível que vai roubar no final, Rosi. Não, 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 não. Opa. Pagou quanto? 1.000 e pouquinho. Pagou. Pagou. Eu vou ralar desse jogo muito, fi. Eu vou ralar muito dele, muito. Não quero nem papo. Não, eu vou aceitar que eu fiquei no preju pra ele. Esse aqui eu aceito. Com muito gosto, com muito amor e carinho. Vou ralar, mano. Vou ralar. Deixo meu dinheiro lá. Vou recuperar. Aqui dá pra recuperar. Mas lá naquele lá não dá, não. Boa, vamos aqui. Vamos começar de 4 mil, ok? Começar de 4 milzinho aqui pra começar o dia bem. Vamos embora. Tigre, já vamos no tigre. Calma aí. Calma que o tigre tá bugado. O tigre tá bugado. Hoje é dia de fazer dinheiro. Hoje é dia de dar aquela velha farmada. Opa, pagou aqui. Opa, aqui. Nice. Quase pagar aqui o roxinho, ó. Ixi, pagou bem aqui. Vai pagar o laranja. Pagou laranja, pagou verde. Nada. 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 Pagou aqui. Nice. Tá, não tá tão bom, não. Acho que esse aqui vai ser... Esse aqui é fumo. Pode mandar o F aí de fumo aí, que esse aqui foi fumo. Opa. Pode ser que alguma coisa venha mudar aqui nossos horizontes, viu? Alguma coisa pra mudar nossos horizontes? Alguma coisa pra mudar os horizontes? Eita, horizonte. Alô? Alô, um foguete? Não. Que isso. Faltou pouco, hein? Faltou pouco. Faltou pouco, mano. Muito pouco, inclusive. Muito, mano. Se paga mais 10 rodadas ali, eu garantia que ia ser muita forra. Mas não pagou. Vou outro de 4 mil aqui. Tinha tudo pra ser um bônus perfeito, mas deu ruim. Deu muito bom, não. Vambora, vambora, vambora. Não pode parar, porque se parar, o jegue freia atrás. Vermelho aqui. Opa, ó, pegou um Z aqui de cabeça pra baixo. Nada. Aqui. Coraçãozinho, coraçãozinho aqui. Aqui, boa. Pirulito. Opa. Um vermelho só. Não veio. Esse aqui foi mais F do que o outro, viu? Esse aqui foi muito mais F do que o outro. Nossa. Mas foi muito fumo. Vixe. Esse aqui deu até uma dor no coração desse fumo aqui, menino. De 4.800. Nossa, veio 4, mano. Veio 4, cara. 4, 4, 4 era boa, mano. Será? Nossa, será, mano, que esse de 4... Epa, nossa, tá querendo pagar mais rodada, viu? Tá querendo pagar mais rodada, eu acho que tá próximo, pode ser que pague nessa, deixa eu ver. Calmou. Pagou aqui. Laranja por aqui, ó, boa, pagou laranja. Pirulito aqui, isso aqui, não veio. Isso
Pera, não, tá muito ruim agora. Tem uma... Pô, muito ruim. Outro fumo, viado? Não é possível, não. Não é possível conhecer outro fumo, não. Meu Deus do céu. Que isso? Agora eu vou dar uma aumentada. Vai pra 6. Vamos pra 6. Vamos aumentando gradativamente, cara. Eu pensando que aquilo ali ia ser o brabo, mano. Não foi. Mano, foi horrível, cara. Horrível. Aqui foi, show. Pagou aqui, boa. Isso aqui pode ser que esteja bom, hein? Isso aqui pode ser que ele... Opa! Um vermelhinho aqui em cima, tem coragem? Não teve. Eita, eita, eita! Eita! Eita, mano, eu me emociono muito. Eu tenho que começar a ficar calado pra ver se o bagulho começa a apagar, mano. Olha isso. Olha isso. Meu amigo, que desgrama. Olha isso, cara. Uma rodada só pra fazer o quê? Água aqui, ali. Vou começar a brincadeira agora, viu? Tem que começar a dar uma brincada aqui agora, porque... E não dá não, chat. Dá uma... Tem que dar uma paulada alta agora, vamos. Tem que ser isso aqui. Menos que isso, não tem como. Opa! Opa, começou bem, começou bem. Opa, não, como que não pagou verde, cara? Aqui, roxo. Boa, pagou roxo. Vermelho. Será que pagou vermelho? Não vou, não. Show. Mano, tá mais ou menos. Bom, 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 não tá, mano. Olha isso, mano. Não rouba não, cara. Eita, eita. Cai mais rodada, por favor. Por favor, nunca pedi nada a esse joguinho. Que isso, mano. Não, mano. Esse aqui vai ser o fumo dos fumos, mano. Esse aqui vai ser um fumo muito alto, chat. Que foi 10k, mano. Foi 10k, cara. Meu amigo... Mano, eu vou manter, vou mais uma de 10, chat. Vou mais uma de 10. Calma, não vamos aumentar assim, sair aumentando. Tem que segurar, mano. Olha isso, mano. Não, outro fumo não, cara. Outro fumo não, mano. Outro fumo não, não é possível. Boa. Por favor, outro fumo não, joguinho. Faz isso comigo não, joguinho. Faz a boa pro papai. Boa, pagou aqui, boa. Vai pagar verde aqui. Se pá, pagar... Se pagou, pagou, pagou aqui, ó. Boa. Quase paga esse aqui. Ih, pagou aqui. Não, mano, outro fumo não, cara. Outro fumo não, outro fumo não, mano. Outro fumo não, cara. Por favor, vem alguma parada maneira. Que isso, não. Na última, me salva na última. Salvou? Salvou um pouco. Salvou um pouco. Mas, opa, aqui, agora. Eita. Mano, me salvou na última, mano. Salvou na última. Não foi tão fumo, era pra ter sido muito fumo.
12. Tem que ir. Vambora, Charlie. Vambora, vambora. 3 foguetes. Acho que essa aqui vai vir mais rodada. Será? Opa. Será que vem mais rodada essa aqui? Boa. Mano, vai pagar aqui, ó. Olha o tanto aqui, ó. O tanto de espirulito, ó. Vários pirulitos. Não, não, não. Para de roubar, mano. Rouba mais não, rouba mais não, rouba mais não. Tem 4 rodadas. Paga algum bagulho, paga algum bagulhinho da hora. Poxinha aqui em cima. Chat 15, 15, 15, 15. Começou pagando. Vai pagar o vermelho aqui também. Boa, vai pagar o... não pagou, não pagou, mano. Quase pagou o laranjinha ali. Não pagou também na outra. Também não. O que é isso? Aqui. Não, outro fumo não, mano. Por favor, por favor. Paga qualquer bagulho aí, mano. Qualquer parada pra mim tá de bom tamanho. Um roxo aqui, ó. Um roxo aqui. Meu Deus, cara. Boa aqui. Show. Boa aqui. Aqui. Que isso, cara? Que isso? Que isso? 21, foda-se. Mano, tem que pagar, chat. Tem que pagar nessa agora, mano. Tem que pagar, mano. Vermelho aqui, vermelho. Verde, um verde. Tem verde, um verde aqui, ó. Tem que vir um verde aqui, ó. Nossa. A bet. Foi 21, pagou. Eu tive um lucro aqui de 42 conto. Eu vou outra, eu vou. Chat, eu vou outra, eu vou. Eu vou, vou, eu vou, eu vou, eu fui. Eu não vou, não. Eu fui, já tá lá, já tá lá. Vambora. Nossa, mano. Era nem pra ver os 3 foguetes ali, cara. Eita, agora, agora. Vem, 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 vem outro, cai outro aqui, aqui, ó. Tem que ser aqui, ó. Que isso, mano. Tá querendo, tá querendo.
Calma. Eita, mano. Eita, eita. Boa aqui. Show. Mano, que boa aqui. Cara, mano, não tá ruim esse bônus, mano. Não tá ruim, tá muito. Ele tá bom agora. Mano, se paga 10 rodadas nisso aqui a mais, meu Deus do céu. E assim, uma porra. Agora, na última, na última. Eita, boa. Eu vou outra, eu fui outra, eu vou outra. Tem que ter confiança no que você tá fazendo. Você tem que conhecer o jogo. Esse jogo eu conheço com as palmas das minhas mãos. Ah, boa, boa. Vem mais um foguete. Mais um foguete, meu amigo. Um foguete, mano. Olha isso. Ele começou o roubo. Não, não, não. Não rouba assim, não. Boa, fez um T aqui, ó. T de tesão. Vambora. Vamos pagar ali. Vem essa piroquinha aqui em cima, ó. Como que não pagou isso aqui? Nada, mano. Eu sei que vocês estão puto, eu também tô, mas segura a emoção. Segura a emoção. Segura. Eu tô puto, calma, eu também tô, mas eu tô tentando recuperar, pô. Boa, caralho! Vamos! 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 Calma. Boa. Tem tudo pra dar certo, mano. Tem tudo pra dar certo. Calma. Calma, mano. Não rouba, não. Não rouba as rodadas, não. Foi tão difícil conquistar essas rodadinhas aí pra você vir me tirar, velho. Não tire, não. Vamos. Paga mais rodada, vá. Tem coragem? É isso! É isso! Vamos! Confia em mim, porra! Isso, isso. Vá apagando, vá apagando, vá apagando. Era isso aqui que eu queria chegar. Era nisso aqui. Isso, vai apagando, vai apagando. Tem rodada, tem muita rodada. Isso, isso, isso. Era isso aqui que eu queria. Tá perfeito. Tá dando bom. Vambora, vambora. Não para, não. Começou, não para, não. Não para, não, que já tá em 35 mil. Não pare, não. Isso, continue.
Continue que nós tá aqui. Eu vou pegar meu dinheiro todinho de volta, porra. Isso, continua. Isso, 32k. Vamos, vamos. Mano, eu vim pro play, pô. Eu vim pro play, eu vim pra jogar. Eu vim pra... Mano, calma, chat, calma. Calma, quem mandou eu... Quem, cadê? Cadê o povo que tava mandando eu sair do jogo? Cadê? Tava mandando eu ralar. Fala agora, pô. Calma, confia em mim. Eu lá vou tá perdendo dinheiro pra joguinho de ursinho, de frutinha, de balinha de confeito, cacete. É isso! Porra! Confia, caralho! Confia! Confia! Confia, eu falo! Confia! Tem jogo, pô! Vamos lá! Vambora, vambora! Começa a continuar! Isso, paga, paga! Isso, paga mais! Boa! Boa, 4.500, 4.500, tem 20 rodadas ainda. Continua pagando. Continua pagando, isso, paga, paga aqui, paga da maciota, isso. Vambora. Boa. Pagou muito, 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 muito. Boa, continua. Muito, muito também não foi, mas eu falo muito com muita quantidade, é isso, vambora. Calma. Boa, muito bom, muito bom, muito bom. 23, porra. Toma mais aqui, ó, mais quanto? Mais 3. Isso, caralho, vamos, chat. Mano, tem 16 rodadas. Eu falei pra você, confia, mano, confia. Mano, eu não vou perder pro jogo, pô. Calma. Isso, pagou aqui embaixo, nice. Quanto? Caralho, 15. Que delícia, que delícia. Boa, caralho. Vamos, vamos, vamos. Vamos. Isso, paga mais. Paga mais alguma parada. Tem 11 rodadas ainda. Boa, pagou aqui. Quanto? Quase 5 mil. Pô, mano, tá muito bom isso aqui, cara. Muito bom. Muito, muito bom. Tem, bora, bora, bora. Tem que pagar mais algum bagulho. Boa, pagou bem pra cacete. Boa, 4.800. Show. 9 rodadas, mano. Essas 9 rodadas tem que fazer milagre aí, mano. Nossa, tem que vir uma boa. Boa, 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 muito boa. Mano, boa, muito boa, muito, muito. Quase, cara, quase. Imagina, imagina, vem outro, cara. Paga uma alta, paga uma alta. Paga uma alta, mano, paga uma alta. Nossa, mentira que vai roubar, mano. Boa, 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 meu Deus, meu Deus. Meu Deus, muito bom, muito. Toma. Confia, caralho. Confia. Tem 3 rodadas, chat, ainda. Tem 3 rodadas. Eu recuperei meu dinheiro, porra. Boa, boa. Pagou aqui. Show. 190. Calma, tem mais 2 rodadas. Uma boa agora. Show de bola. Show de quanto? Caralho, 17. Boa. Boa. Tamo em 200 já, viu? Calma, uma boa na última agora. A última, uma braba. Boa. Boa, quanto? 14, pagou aqui. Boa, muito bom. Bom. Boa. Boa, caralho. Boa. Tupa. Cadê a tropinha? Cadê a tropinha? Cadê a tropinha do que tava aí no chat aí mandando eu ralar? Cadê? Não tô vendo, não tô vendo mais ninguém no chat. E aí? Cadê? Oi, mete o pé, burro, viciado. Ah! Mudaram de ideia, seus putos. Vocês têm que me respeitar, rapaz. Vocês são falsos, rapaz. Vocês são falsos. Mandaram eu ralar. Tava tudo me chamando de viciado, de louco, doente. Cadê? Mano, tem que confiar. Tem que confiar nos... Mano, o jogo, ele paga... Ele, eu fui uns 10 bônus, nenhum pagou. Uma hora vai pagar uma boa, pô. Tem que ter coragem. Agora já tava perdendo 100 mil. Rala aí, adiantar de quê? De nada. Porra, tem que continuar, pô. Tem que ter... Pô. Mano, eu tô... Ai, que alívio, cara. Alívio da porra. Ai, ó, tem jogos novos, viu? Jogos novos aqui, hein?
Opa! Tem jogos novos, mano. Eu quero ver. Qual foi? Deixa eu ver desse, qual foi desse jogo aqui. Ai, mano, me deu um alívio. Eu tava perdendo muito dinheiro, viado. Muito, muito. Já tava em 140 mil de prejuízo, mano. Como que funciona isso aqui? Deixa eu comprar um aqui pra ver. É um jogo de uma cerveja, mano. Uma cerveja, uma foto. Um livro. Qual é essa? Jogo feio, mano. Que isso, que jogo feio, cara. Sete, sete, sete. Isso aqui é o número da sorte, viu? Eita! Eu acho que isso aqui vai. Será que isso deu bom? 120. Não gostei não, chat. Não vou mentir. Não gostei não desse jogo não. Veio vários bagulho e pagou. Não gostei não. Mas eu vou outro. Não. Pode ser que tenha um jeito muito bom de forrar, mano. Vamos ver. Depois disso aqui eu vou lá no Tigre, mano. Tentar fazer um malote lá. Olha, isso aqui veio vários bagulho. Opa! Pegou aqui o cadeado. Ó, já deu 400 e pouco a foto. Pegou o Jota. O cadeado, mano. Eu acho que esse cadeado aqui vai dar é bom, viu? Quanto que deu isso aqui? Deu, mano, deu 600. Nossa, eu pensei que eu tinha forrado, pô. O cadeado aí, ó. O cadeado aí, ó. O cadeado. Quanto que deu esse cadeado? Deu pouco. 400. Deu menor, menos que o outro. Ó, o cadeado. Mano, completou de cadeado. Isso aqui deve ter dado bom, viu? 3.400. Opa, tem bomba, viu? Tem bomba. Nice. Quanto que dá isso aqui? 4.700. Não. 4, eita. Opa, cadeado. A bomba. Que jogo velho, mano. Que jogo velho, cara. Não, chega desse aí. Vamos no jogo de homem. Boa. É disso aqui que eu tô falando, meus amigos. Ai. Ah, quando eu tô nele, eu me sinto em casa. Olha a musiquinha. Isso aqui é o jogo. Esse aqui, mano. Esse jogo aqui destrói famílias. Vocês não estão ligados. Ó. Quase. Já começou querendo, viu? Será que hoje é o dia dele? Calma. Nada. Eu acho que é o modo. Opa! Pagou 600 só. O 500. Opa! Pagou 10. Pagou 10. Pagou 10.
Qual que é a meta aqui, chat? Qual que é a meta? Não, não dá. No chat, eu não vou continuar. Eu sei que vocês querem que eu continue, mas eu não vou continuar, mano. Se eu continuar, ele vai tirar, cara. Tá, ó. No meu ponto de vista, era pra meter o pé. Certo? Eu ia meter o pé com 503. Vambora. Eu vou continuar pra vocês verem que ele vai tomar de mim. Ele vai tomar de mim. Um pouco. Vamos continuar pra vocês verem. Que eu falo, rapaziada, ganhou a cal e meteu o pé. Aí tem muita gente que fala, não existe essa cal. Continua que vai dar bom. Continua que vai não dar bom, cara. O jogo pega de volta. Você tem que parar e voltar depois, ó lá, ó. Ganhei 1000 aqui. Ó, só ilude. Iludiu aí. Pagou 2.500. Nice. Eu já voltei pra estaca zero aqui, ó. Aqui é estaca zero. Eu comecei com isso. Ó, não sei se ele tá querendo já soltar a carta. Tudo é possível. Vou ali. Botar 10 rodadas automáticas aqui, calma. Botou turbo. Nada. Ó, tá vendo? Já pegou os 10 mil que eu perdi, que eu ganhei. Fui embora já. Eu falo, tem que meter o pé, chat. É bom o jogo. O jogo é da hora. Só que não vai, mano. Não vai, tá vendo? Só se vier um bônus agora pra poder... Vamos, paga esse bônus, homem, vá. Nice. Vou mais 10 rodadas, mano. Vou botar aqui 10. Deixa aí, vambora ver se vai pagar. Tá vendo? Tem que meter o pé? Tem que meter o pé, pô. Levanta a mão, vai, levanta a carta. Dá-lhe a carta, pô. Cadê a carta? Tinha. Boa, pagou. Paga muito pouco essa laranja, mano. Olha isso, mano. Eu vou mais 10, vou mais 10, vou mais 10. Só que agora é modo turbo. Vai, vem, vem, vem. Não, vem. Ô, oh, merda. Bora, bora, tigrinho. Mano, eu vou meter o louco, chat. Até 30 rodadas aqui. Se não pagar, eu meto o pé. Tem que pagar um bônus, cara. Agora, agora, agora. Quando ele faz isso aí, não... quando ele paga, ele já levanta a carta direto, tá ligado? Ele não fica enrolando. Agora, não, isso aí não, não vai não. Ele tem que levantar a carta direto pra poder pagar, mano.
Vamos. Levanta essa carta abençoada. Ela já tá brilhando, viu? Ela já tá brilhando, ela tá prestes a vir. Eu acho que ela vai vir nessas rodadas aqui, cara. Vem. O pessoal fala que quando ela tá brilhando, ela vem, cara. Eu falo, mano, tem que meter o pé, mano. Tem que meter o pé, porque tem gente que é viciada no tigre, velho. Mas tem que meter o pé, mano. Calma, eu vou até os 60, mano. 460 agora. Tem que vir, mano. Tem que vir. Opa, nada, mano. A situação tá feia pra mim aqui, viu? É, não, calma, eu vou até 60. Agora? Mano, mas tá prestes a vir a carta, ela tá brilhando muito, cara. Depois eu volto. Eu falo, mete o pé. Não, continua, vai pagar. Eu sou viciado no tourinho, eu gosto de ver a chibata do touro. Do touro não, do tigre. Meu amigo, mano, o tigre roubando, o touro também, é fumo de todos os lados hoje, viu? E pra você ver que não tá bugando hoje a PG, tá vendo? Tá tranquilona, sem travar, coisa linda, mas eu prefiro tá travando e pague do que tá assim. Mano, que isso? Eu perdi muito dinheiro no tigre, velho. Perdi todo o meu lucro que eu tive lá no Sugar Rush. Perdi lá no tigre, mano. Me lasquei. Levanta esse pote. Sei lá o que é isso aqui. Uma botija. Mano, acho que esse é o primeiro boi que eu vejo. É o boi dedo de pomba. Olha o dedo dele, velho. Parece a cabeça de uma pomba, mano. Bagulho feio. Vamos, touro. O touro e o tigre hoje estão fazendo a dupla do ladrão, viu? Tá bom, agora vou botar aqui 30 rodadas no modo turbo, mano. Se não pagar aí, eu viro um cachorro. Eu começo a latir em live. Eu vou começar a latir. É rau, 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 ruf, ruf, ruf pra todo lado, menino. Tem que pagar. Opa, não. Não foi dessa vez ainda. Vamos, levanta essa botija. Vamos. Meu amigo. Vambora, cara. Mano, tá muito... Eles estão muito... E todo mundo falando. O tigre tá pagando. O touro tá pagando. Só fumo, mano. Opa.
Mano do céu, se completar ali, quanto que tinha dado aquilo, chat? Se completar aquilo ali, tinha dado quanto, mano? Meu Deus, faltou só um, mano. Mano, eu acho que não era, era 40 mil? Era 40 mil, mano. Mano, se não pagar nessas aqui, eu ralo. Eu vou meter o pé. 30 rodadas, mano. Se não pagar, eu meto o pé. Vamos. 25 ainda. Tem chance. Eu me lasquei, fi. Agora. Fazer um milagre aqui, chat. R$100 com multiplicador de 1.000. Vamos. Caiu um mil x. Deixa eu tirar esse barulho. Caiu um mil x. Tá subindo. Mil. Ou até 15. 1000x. Telinha fica verde. 1000x com a tela verde. 20 tela verde. Ai. Mano, que isso, chat? Esse filme, eu tô voando. Calma. E aí, meu parceiro? Tudo bom? Bora. Apertei. Isso. Mano, 10. 7. 6. Let's see what's for the deal that is. 12, 10. Boa. Congrats with the success of split well done. Another one. If any requests, let us know. Change the shoe and dealer. Boa. Boa. Só mais uma. Não vai embora não, meu parceiro. Não vai embora não. Volte, mano. Volte, meu amigo. Volte. Venha. Mano, pra que ele foi embora, cara? O bagulho tava dando bom pra caralho, mano. Continua fazendo a boa, ô... Continua fazendo a boa aí, meu parceirinho. Boa. Nossa, era, mano. Se ele manda outra carta. Nossa, ele manda um K, mano. Boa, estoura. Não, mano.
cara chegou trazendo zica, mano. 2, 1, 6, 1, 4. Pedi. 3, 1, 9. Pedi. 10 agora. 5. Parei. Mano. Estoura. Boa. Boa, boa, boa. Muito bom. Pronto. Ganhar essa aqui nós mete o pé, viu? Ganhar essa aqui nós mete o pé. Boa! 10! Mano, era pra vir outro. Parei, mano. Que porra que eu fiz, cara? Nossa, era pra eu ter... Boa, caralho! Bora, bora. A última, chat. Eu prometo que agora é a última. A última. Mas nós meteu o fuja. Fuja. Deu bom, tá dando bom. Boa. Boa! Um pá perfeito! Boa! 39 casinho. Eu parei, mano. Eu parei. Aqui eu parei. Boa, boa. Aqui nós mete o pé. Boa! Boa! Tá bom. Tchau, meu amigo. Tchau, tchau. Ai, ai, ai. Eu não tô... Ai, tigrinho. Vou voltar em você, viu, Trig? Tô voltando. Boa. Agora eu vou botar dentro no tigre. Venha. Vem achando que aqui não está de brincadeira. Boa. Venha. Tome. Tigrinho. Agora. Mano, fila da peste. Boa. Tigrinho, tigrinho. Bora, tigrinho. Tô só te esperando. É 30 rodadas aqui, eu vou botar 30 rodadas. Se não pagar, eu viro um cachorro e fecho a live. Eu viro um cachorro e fecho minha live, mano. Pode, pode. Pode ter certeza, mano. Eu viro um cachorro e fecho a live. Se não pagar nessas 18 rodadas aqui... Eu viro um cachorro e fecho a live. Nice. Yeah. Nice. Vamos, vamos, venha, venha. Venha, venha, vamos, tigre. Vamos, tigre. Vamos, tigre. Não, não, tigre, por favor, 5... Não. Aí é foda, mano. Aí é foda, mano. Falar pra vocês, chat, hoje o tal do tigre tá pras foda, viu? O tal do tigre tá pras foda hoje, mano. Eu não vou desistir, cara. Eu não vou desistir. Eu fui no Blackjack, botei fudendo agora. Tem que tentar... Mano, nós vai recuperar, chat. Nós tem que recuperar. Eu vou essas 30 rodadas. Se não der, eu vou ralar, mano. Nice.
Vamos, vamos, vamos. Travou. Travou não. Cara, o que é que tá acontecendo com um tigre, cara? Meu Deus. Mano, eu vou até os 500, cara. Eu vou até os 500, mano. O que que pegamos? Joga sem som, ele paga, mano. O que é que tem a ver, mano? O que é que tem a ver com som sem som, mano? Mano, o cara falou joga sem som que ele paga. Mano, não existe isso, cara. Sem som é foda. Possível, cara. Nice. Eu cheguei aqui com quanto? Alguém lembra? Nice. Mil. Nossa, eu perdi mais 26, cara. Meu Deus. Que isso? Ué, cara, meu Deus. Mais 29 de prejuízo. Os 500. Eu tenho dinheiro no tigre, eu tenho dinheiro no touro e eu vou nele. Se ele pegar dinheiro meu também, eu não jogo PG hoje, tá? Eu vou começar logo bet alta. Vamos, vamos, vamos. Que isso? Dois seguidos, cara. Dois seguidos, mano. Agora, três. Boa, boa. Quanto? 16? 16 ou 20? 20. Boa, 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 boa. Boa. Diminuiu, chat. Diminuiu. Boa. Ratinho brabo da porra! É o rato! Tropado o rato. Tentar no boi. Boa, boa. Mete o pé. Não vou continuar. Mete o pé. Nem vem pagar de retardado. Continua. Não, continua. Pronto, vamos. Touro. Faça igual o rato. O rato fez a boa. Só falta você fazer a boa agora também, mano. Bora, touro. Bora, touro. Tá nas tu... Boa, boa. Vamos, vamos, touro. Touro aí é foda, pô, touro. Porra, touro.
Vou botar aqui 30, mano. Tem que pagar nessas 30, mano. Vamos, touro. Vamos, touro. Faz a boa, touro. Boa, 4 mil no touro. Vamos, vamos, touro. Vamos, touro. Não dá, mano. Eles dois estão de sacanagem. Não tem condições, mano. Agora, vamos, touro. Por favor, touro. Por favor, cara. Agora, agora. Quanto? Boa. 8. 8 não. 9. 9 não. 12. 12, boa. Vou ralar, mano, que eu vou ralar. Eu vou ralar. Não vou não, vou continuar. Mano, não é possível, cara. Não é possível. Não é possível que ele não pague agora, mano. Vou, vamos. 30. Não, agora não, não tem como, não tem como. Agora é impossível ele não pagar. Mano, eu nunca vi o tigrinho desse jeito, nunca. Nunca na minha vida. Mano, ele não tá, ele não pagou, não ameaçou. Ele não fez nada, nada, absolutamente nada. Eu nunca vi ele assim, mano. Mano, que isso, mano? O chat, o que é que tá acontecendo com... O que é que tá acontecendo com o tigre, mano? Acontecendo com o tigre, mano. Depois eu volto, mano. Não dá, não dá. Se eu continuar... Que isso, mano? Mano, pela primeira vez na vida o tigre me roubou muito, mano. Muito. Não foi pouco, não. Mas foi muito, cara. Meu amigo... Vou ver aqui. Não sei quanto que eu começo, mano. Se começou alto, começou baixo. Tem ideia. Quanto que eu começo aqui, chat? Deixa eu ver o máximo. 460. Vou começar com 230. 50 rodadinhas. Vambora. Vamos pro jogo.
Boa, boa, boa. Boa. Pegou rápido, pegou rápido. Quanto? Opa, tem de 5x. Tem de 10x, mano. Esse de 10x aqui é brabo. Esse de 10x, eu quero o de 10. Eu quero o de 10x, mano. Vambora. Manda salve pra minha mãe do Carmo. Ela tá viciada nas tuas lives. Um beijo do Carmo. Beijo no coração. Forte abraço, viu, tia? Fica com Deus. Boa, boa, boa. Eu quero o 10. Eu quero o 10. Isso. Aqui, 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 ó. Aqui, não. Tem que ser no 10 aqui, pô. Aqui no 10. Aqui no 10. Tem coragem? Tem... Opa, já veio um de 2 ali. Tem que ser aqui no 10. Aqui no 10, ó. Aqui, vamos, vamos. Vamos, tem coragem? Tem? Eu sei que você tem. Boa, ETzinho. Boa, ETzinho. Boa. Aqui, ó. Opa, tá querendo chegar aqui, mas eu quero aqui no 10, mano. No 10. Boa, pegou no 5, no 10 agora. Vamos pro 10? Boa. Mano, aqui no 10. Eita. Eita, tem que ser no 10, tem que ser no 10, tem que ser no 10, no 10 aqui, ó. Não, não rouba não, por favor, não rouba não. Roubou, mano. Quanto que isso aqui vai dar? Vai dar uns 10 mil? Vai? Vai. Vai mais, até uns 11. Poxa, é um 12. 13. E aí, chat, meta o pé ou continua? Vou continuar, mano. Tentar pegar mais um. Opa, peguei bem isso aqui, viu? Boa, 5 mil. Show. R$600. Vamos, outro bônus, outro bônus, outro bônus. Tá. Se pagou, dá pra ir mais 30. Vamos mais 30. Ver se paga. Aquele lá dava pra ter pago bem mais, mano. Mas no finalzinho ali trollou. Eita, nossa, eu comemorei errado, pô. Eu pensei que era o outro. Será que isso aqui vai dar bom? Às vezes esse bônus aqui dá umas forradas, viu? Vinha com a tela cheia de wield. Ó. Pouco. Aqui. Opa, não pagou. Tem que vir a tela cheia de wield, mano. Boa, ver aqui. Pagou um pouco aqui, não pagou não? Pagou pouco. Tá bom, tá bom. Quase 5 mil. Vamos continuar, vamos continuar. Deu pra dar uma salvada aqui. Tá. Não tá tão ruim. Vamos mais 20 nessa bet. Se não pagar, nós aumenta. 20. Opa, pagou ali. 20. Nós estávamos com 230, vamos 270, 30 rodadas. Vamos, vamos. Bônusinho aí vai salvar, viu? Se vier o bônusinho, vai salvar. Dá pra ir mais 20. Uma...
Pronto. Vai vir? Vamos ver. Eu vou aumentar. 13. Nossa, foi pra 270, pra 320. 30 rodadas aqui. Será que vem? Tem que vir, mano. Tem que ouvir o... Tem que vir. Venha, venha, venha. Venha, venha, lua. Venha, dinheirinho. Venha, dinheirinho. 3, 2, 1. Cadê o 3, 2, 1? 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Nossa, quase veio, mano. Vamos dar pra ir mais 20 também nessa bet aqui. Agora é 360, 50 rodadas, chat. Tem que vir, mano. Tem que vir. Vamos, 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 vamos. Cadê? Cadê as luas? Aparece a chuva de lua. Opa, pegou uma boa aqui. 4K, boa. Boa, 2.800. Nossa, quase veio, mano. Vou mais 20, chat. Se não pagar, eu vou botar bet máximo, viu? Se não pagar, é bet máxima pra cima do jogo. Aê, caralho. Boa, boa, boa. Pagou. Boa, nice. Olha, olha, olha. Quanto que tem aqui? Quanto que tem aqui? Tem 23, 23. Tem um de 3 aqui, 3 aqui. Mano, tem vários de 23 aqui. Eu tenho dois de 23, mano. Veio outro de... Nossa, veio um de 9. Veio um de 3 aqui, um de 9. Calma, chat. Pode ser que dê bom isso aqui, viu? Tem tudo pra dar bom. Tudo pra dar bom. Boa, vem aqui. Show, boa. Muito bom. Mais 1.800, 1.300 aqui. Boa, vem aqui. Se completar esses 20 jogos aqui, é boa também, viu? Boa, nice. Bora, bora. Vai completando, vai completando. Completa. Isso, isso. Já completou aqui. Não, não rouba, não. Boa, vez. Caralho, 7 mil aqui em cima. Mano, se vier... Se pegar o 4, é 4 vezes 7 mil. 4 vezes 3. Mano, vai dar... Vai ser muita forra, mano. Boa, boa. Veio aqui. Boa, veio 20 jogos. Show. Vem mais um, vem mais um, vem mais um. Boa, veio. Boa, boa, boa. Nice. Aqui, aqui, aqui no, na última. Boa, lá em cima. Muito bom, muito bom. Aqui em cima. Vem um aqui no ar. Vem um aqui em cima. Aqui em cima, ó. Aqui em cima. Agora vem mais um. Não para não, não para não. Parou. Deu bom. Eu acho que deu bom, mano. Deu 26... 34, 37, 41. E tem 20 jogos ainda, mano. Eu acho que vai dar muito bom, cara. Vamos ver. Tem 20 jogos grátis ainda. Vamos ver o que é que nós conseguimos nesses 20. Aqui, boa, tá 44. Quarenta e seis. Será que fechou 50? Bora fechar os 50, vamos. Vamos fechar os 50, vamos, joguinho, vamos, vamos, ETzinho. Opa, fechou, viu? Agora fechou. Agora fechou.
Fechou, cravado, coisa linda. Boa. Tá, Mac, tá, Mac. 52, muito bom. Muito bom, muito bom, chat. Boa, 530. Não, não é possível, chat. Vocês sabem onde que eu vou. Vocês sabem. Vocês sabem, mano. Vocês têm... Vocês sabem onde que eu vou, mano. Mano, não é possível, tigre. Tigre. Tigre desgramado. Bora, tigre. Bora, tigre. Bora. Pagou lá embaixo, 800. 10 rodadas, mano. Não, não é. Chat, o que é que tá acontecendo com esse... Agora. Mano do céu. Só mais 10, mano. Não pagar, eu vou ralar. A chinesa não compensa mais o CS. Porque se pagar, o bônus de uma bet baixa, mano, já tô no prejuízo muito grande aqui no Tigre hoje, mano. Muito, muito grande. Eu só vou forrar se for bet alta. Se for bet baixa, porra, vai me dar um desânimo. A nunca mais voltar nele. Olha isso, ele só rouba. Ele só puxa, mano. Só puxa. E não paga uma, mano. Eu vou botar 30 rodadas, chat. Se não pagar, eu não volto mais no Tigre hoje, cara. Porque eu ganho dinheiro, venho e perco. Ó, ganhei 10 aqui, ó. Vou ralar, depois eu volto. Vou ralar. Daqui a pouco eu volto nele aí. E vou lá no dragão agora. Dragon Hatch. Tentar fazer um dot aqui, mano. Que isso, mano. O tigre hoje não tá normal, cara. Alguém jogou tigrinho hoje aí forrou, mano. Pelo amor de Deus. Porque se você for, acho que foi você que pegou o dinheiro dele, viu? Vamos. Esse jogo aqui eu gosto, mano. Que ele... Opa. Ó. Opa. Boa, muito bom. Completou bem. Nossa, faltou só mais pagar alguma paradinha, mano. Fiz 350 no Tigre. Com 12 contas eu fiz 260. Então foi vocês que pegaram o dinheiro dele, pô. Por isso que ele não tá pagando. Aí é sacanagem. E vocês ainda têm coragem de mandar eu ir nele. Vai nele, não, mano. Não se vai nele. Boa. Pagou, viu? Boa. Ah.
Boa, apagou ali. Vai apagar aqui. Só mais um. Não foi. Perdi 350 no tigre. Então, esses 350 aí foi o que a galera ganhou, viu, Bruna? Foi esses 350 aí que você perdeu. Alguém ganhou aí, que eu vi a galera falando aí, ó. Ganhei 12 mil com 20 reais nesse daí ontem. No tigre? Aqui não, no dragão? 12 mil? Que isso? O cara ganhou 12 mil, não vai mandar nenhum membrozinho aí, mano. Que isso, humilde, viu? Humildade tá em dia, meu mano. Não vai mandar um membro, que isso? Não que eu esteja precisando do dinheiro do membro, pô. Você vai fazer aquela boa de estar aí, porra, participando da live, contribuindo aí. Seu nome vai ficar todo destacado. Você vai ser uma lenda viva aqui do chat, pô. Aí vocês começam a mentir, aí vem o Danielzinho mentindo. Fiz 97k. Para, Danielzinho. Só tem mentiroso, mano. Um cara mente, o outro mente por cima. Não paga nada, menino. Não paga nada. Ô, desgrama. Opa. Esse aqui foi? Mentira, faltou um, mano. Vamos botar aqui 10zinha. 30 automática, bora ver se paga. Opa, começou bem. Vai, continua. É bom quando vem o Wild, mano. Esses Wild aqui é muito brabo. Eles interligam tudo, cara. Nossa, faltou 2. Alguém já forrou nesse jogo, mano? Que eu amo esse jogo. Ele sempre paga, mano. Sempre, nunca deixa a desejar. Sempre não. Tipo, todo dia ele paga um bonuzinho maneiro. É muito difícil você sair no prejuízo, tá ligado? Muito difícil mesmo. Opa, que foi? Nossa, pagou muito pouco. Hoje tá estranho. Eu acho que... Será que hoje é o dia que ele não vai pagar, mano? Olha lá, tá muito estranho, cara. Não tá apagando... Apagou o azulzinho. Aí vem um Yord e sua Wild, mano. Vem uma chuva de Wild, vai. Chuva de Wild. Opa, apagou bem azul. Olha. Mano, tá muito ruim. Eita, eita. Opa, opa, na boa não. Não veio me roubar na boa não. Primeiro bug do dia... Boa, boa, boa. Show. Boa, pagou. Boa, muito bom. Boa, calma. Wilds, Wilds, chuva de Wilds. Ah, que isso. Que isso, mano. Eita, que ladrão. Boa, pagou. Esse aqui foi. Esse aqui foi. Esse aqui foi. Tem que vir um verdinho aqui, um verdinho, um dragão verde. Boa! Boa, veio. Será completa? Nossa, faltou muito, mano. Mas deu bom, deu 3k. Pelo menos alivia, né? Quem já tá com prejuízo alto, 3kzinha ali, salva, fi. Eu cheguei aqui com quanto? Alguém lembra? 520, foi? Ou não? Quanto que eu cheguei aqui? Alguém lembra?
E... Opa, pagou. Foi 527 ou 525? Foi por aí. Vamos 526. Eu já tô com prejuízozinho então, viu? Um verdinho aqui, ó. Azulzinho aqui. Eita, boa, apagou. Boa. Opa. Boa. Boa. Vai, esses dragãozinhos aqui embaixo apagou tudo. Show de bola. Esse wild no meio. Nossa, mas falta muito. Não tinha nem chance esse. Mano, a PG hoje... Ela tá só tomando, mano. Eu acho que alguém paulou muito dinheiro, viu? Opa! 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 Boa. Tem chance, chat. Tem chance. Tem chance. Agora, mano, tem que pagar alguma parada, algum bagulho. Pagou. Boa, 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 boa. Pagou o bônus, chat. Tamo no bônus, tamo no bônus. Tamo no bônus! Boa. Boa. 8 mil. Boa, caralho. Só foi falar que a PG não tava pagando que ela vem e paga, mano. Olha que delícia. Olha que delícia. Boa, boa. Dragão azul aqui em cima. Dragão azul. Não, pô. Verde não. Dragão... Olho, olho, olho. Que isso. Tá bom, tá bom, tá bom. Boa. Show de bola, mano. Boa, boa. Vai pra quanto? Quanto que a gente chegou com 520? Nossa, perfeito. Boa. Show. Cara, eu não vou desistir, chat. Eu não vou desistir. Papo reto, eu não vou desistir. Vamos. Ó. Oh. Agora. É ladrão, né, velho? Ó, a gente tá pagando, viu? Tirei do turbo. Meu amigo. Eu vou até os 525, mano. Mano. Chat, fala a verdade. Tá ou não tá estranho hoje essa porra, mano? Calma aí, deixa eu botar 500, 450 pra ver se é a bet, mano. Mano, fala pra mim. Não tá estranho, mano, o tigre hoje? Tá muito estranho, mano. Boa, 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 caralho. Toma. Era isso que eu queria. Tigrinho miserável, nojento, vagabundo.
Toma! Agora eu vou meter o pé. Nunca mais eu volto, chat. Nunca mais. Boa, tigreso. Chega, tira um peso das costas, moleque. Boa, mano. Boa, boa. Tigre miserável, lazarento, mano. Calma. Ó, tem uns jogos novos aqui, ó. Opa. Jogo novo da PG, viu? Jogo novo da PG. Fruit Candy. Opa, joguinho novo. Opa. Como que é isso aqui, rapaz? Chegar com bet alta já, viu? Ó. Oh. Alguém já viu esse? Tá dando ali como jogo novo. Se viu, vocês são rato. Ó. Eita, apagou ali. Eita. Ih, o bagulho aumenta de tamanho. Tá parecendo um bagulho ali que eu tenho. Opa. Aumentou de tamanho. Eita. Ó, apagou a estrela. Aumentou de tamanho. Opa. Uva aqui, uva, uva na segunda. Opa. Morangos. Ó, pago, mano, pagou 1.400 coisa rápida aqui, viu? Tem que fazer o quê pra pegar o bônus dele? Eu ainda tô sem entender, mano. Opa, veio o Wild. Epa, apagou aqui. Nice. Aumentou o tamanho de novo. Quanto? 2.800, mano. Que isso? Opa. Opa. Já pagou 2.400 aqui também. Ah, é free spins, ó. Tem que vir esse free spins aqui, ó. Acho que deve ser uns 3. Ó, oh, free spins, é. Acho que é 3 mesmo, viu? Vamos tentar pegar o bônus, ver como que funciona. Bochecha, qual é o seu código promocional? Bochecha, mano. Você botar a bochecha lá, você ganha bônus. Bônus em cima de bônus. Opa, veio 2, mano. Nada, mano. Vou tirar do modo... Opa, peguei, peguei! Boa! Nice, vamos ver como é que funciona esse bônus. Eita! Boa, pagou uva. Boa, 3.200. Viu um coração desse aqui? Ah, volta pra 2. Eu pensei que continuava no 4, mano. Opa, ganhou mais uma rodada. Eita, e multiplicou lá em cima, viu? Paga, paga algum bagulho, paga alguma coisa. Tem que pagar alguma coisinha, mano. Eita, boa, mais uma rodada. Eita, multiplicou lá em cima, mano. Boa, pagou aqui. Viu um limão na primeira? Limão, boa, quanto? Eita, 2.400. Vou ver mais uma rodada, mano. Nossa, tava vezes... Eita, porra, tá vezes 5 agora. Eita, joguinho apelão da peste. 200, calma. Vê o ursinho na primeira, ursinho. Vê o uva. Boa, mais uma rodada. Eita, tá vezes 6 agora. Mano, jogo apelão da... Já tá vezes 30 aqui, chat. Olha isso. Ó, vezes 6... Vê um morango, morango. Nossa, pagou morango. Pagou muito aqui, não pagou não? Pagou 2.800, boa. Boa, pagou a uva, pagou a uva.
Nossa, meu Deus, que jogo bom! Que jogo delicioso! Meu Deus do céu! Meu Deus, 60k! Meu amigo, que isso? Que jogo brabo! Mano, que jogo brabo! Meu Deus do céu, esse é o melhor jogo da PG! Foi 82! Mano do céu! Caralho! Mano, não tem como! Nossa! Quanto? 19! Coração, coração! Que isso? Que aí, mano? Que jogo foda! Mano, que isso? Já foi 100, tropa! Calma. Vai, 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 mano. O multiplicador tá muito alto. Wild, meu Deus, meu Deus! Meu Deus, mais 17! 17, 17! Vem estrela, estrela! Mano, esse é o melhor jogo da PG. Não tem como. Esse jogo é o melhor disparado. Tem 3 rodadas ainda. Vem o Free Spins, vem o Free Spins. Vem o Free Spins. Nossa. Na última. Não. Que jogo brabo do cara. Mano do céu, mano. Esse chat. Quem que falou que esse jogo é ruim? Quem que... Oh, cadê o meu dinheiro? Quem que falou que esse jogo é ruim? Fala pra mim. Cadê o bando de talarico, safado, vagabundo, prostituto que tava aí agora? Boa. Peça desculpa, Danielzinho. Era você mesmo, Danielzinho, que tava falando que o jogo era ruim. Fala agora, Danielzinho. Seborreio. Você é um fanfarrão, rapaz. Seu fanfarrão. Toma essa foto. Mano, mano, que jogo brabo. Brabo, brabo, brabo. Toma, 670 e só subindo, só subindo. Isso, só sobe. Coisa linda. Vamos no call agora. Calma, calma. Deixa eu ver. Tum, tum. Tá lá. Vamos nele. Vamos nele. Bora, bora, bora tentar. Vamos tentar aqui. Modo turbo, vamos rodar no dedo mesmo. Não, o tigrinho você tem que ir daqui a meia hora só. Eu não vou no tigre agora. Se eu for, eu vou perder aquele dinheiro que eu ganhei nele. Eu não ganhei 22k agora. Vou perder nele. Tem que esperar um tempo. Tem que aprender a esperar um tempo, mano. Será que pega 1 milhão hoje, mano? O do coelho não funciona, o Danielzinho aqui. O do coelho é bugado. Jogos novos. Vou em jogos novos agora, Vini. Deixa eu só ver se eu pego um bônus aqui. Que eu vou lá em jogos... Tem, mano, jogos novos, mano. Jogos novos é a... Opa, quase. Le Bandido? Le Bandite? Le Bandite? Que show... Calma aí, eu vou sair desse aqui rapidinho, mano. Le Bandite? Le Bandite. Calma aí, que tinha... Como que é o nome? A Beatriz Almeida faz meia hora que ela tá pedindo, mano. Eu vou nele. Le Bandite, é isso aqui. Bonjour. É francês essa porra, viu? Vamos ver. Como que faz? Comprar uns bônus aqui, esse caralho. Quanto que é o mais 37? É muito caro. Vamos começar na maciota, vamos?
4.500. Mano, minha bet... Minha banca tá boa, mano. Acho que eu vou começar de 6, viu? Eu vou começar no 6 mil aqui. Ué, como que funciona? Vou ver um arco-íris aqui, é bom? É bom. É bom. Aí vem um trevo. Juntou o dinheiro ali. Aí veio outro trevo. Multiplicou. Outro pacotinho ali, juntou de novo. Aí veio outro trevo. Multiplicou aqui, aqui também. Aí juntou. Quanto que deu isso? 3. Eu joguei quanto? 6? Eu tomei um prejuízozinho, viu? Eu tomei um... Mano, olha essa... Saia dessa banca! Saia, saia, saia! Boa. Meu Deus, vocês viram, mano? Mano, puxa. Eu entendi. Então tem que vir arco-íris, né? Ó, oh, ganhei mais rodada. Show de bola. Cadê? Aqui, é boa, arco-íris. Nice. Ah, mas veio pouco, mano. Que porra é essa? Pô, só vi esse arco-íris. Mano, será que isso aqui vai ser fumo, véi? É fumo, hein? Opa. Opa, cadê? Veio o pacotinho? Veio juntando aqui, ó. Esse aqui tem que vir sempre um desse aqui, ó. Um pote pra sugar o dinheiro. Veio outro pote? Não veio. Quanto que deu isso aqui? 3.800. Deu mais do que o outro ainda. Cara. O jogo tem estrutura, mano. 1.7.500. Vamos. Mas tem que... Mano, o arco-íris, ele tem que vir no final, mano. Tipo, ele tem que pagar os bagulho. Eu entendi já. Ele tem que pagar os treco aqui, ó. Tipo aqui o quê? Não, calma. Tem que pagar algum bagulho pra ficar... Tá vendo que tá amarelinho aqui atrás, ó? Tem que ficar vários desse amarelinho, mano. Vários amarelinhos desse ali. Ó, calma, mano. Mas tá muito ruim esse, mano. Muito ruim mesmo. Pagou 180. Ó, veio o outro. Muito ruim, cara. Esse aqui foi fumo. Como grande. Deixa eu ir outro 7 e pouco, mano. 7.500, né? Vou outro. Isso aqui, o fumo foi grande, filho. Eu já tô no prejuízo alto, viu? Tem que pagar os bagulho, mano. Pra ficar com... Tá vendo aqui, ó? Que fica tá amarelinho lá atrás? Tem que ficar vários amarelinhos desse, ó. Ó, pagou aqui, ficou amarelo. Vai ficar amarelo aqui. Tem que ficar mais amarelo. Opa, mais rodada. Show de bola. Mais 4 rodadas. Nice. Fica mais amarelinho. .840. Boa, outro arco-íris. Show. Boa, mano. Vem um... Não. Eita, porra. Mano, era pra vir um pote, mano. Esse aqui era pra vir um pote. Tem que vir outro arco-íris, mano. Outro arco-íris. É uma forra do cacete. Que isso, chat. Se vier outro arco-íris aqui...
Eu vou lavar o cu da jumenta, viu? Arco-íris agora, arco-íris! Boa, quanto? Vê um pote, tem que vir um pote. Vê um pote, cadê o pote, mano? Não veio nenhum pote, mano. Mano, não pagou, chat. E ele não pagou, mano. Não existe um miserável, cara. Eu vou outro. Eu não vou abrir pra esse rato, não, mano. Não sei se é um rato, um guaxinim. Sei lá, um lêmure. Porra de bicho é esse? Ai, ai, ai. Olha isso, mano. Isso aqui já foi fumo, mano. Opa, arco-íris. Opa, e tá se pagando, viu? Eita! Mano, mas não vem o danado do pote que suga as moedas tudo, mano. Ó, vem uns wild aqui. Aqui, boa. Tem muito amarelo, tem muita telinha amarela. É só um arco-írisinho. Arco-íris agora. Arco-íris. Tem que vir. É, mano, arco-íris. Arco-íris. Mano, tem que vir arco-íris. Arco-íris. Cerveja, arco-íris. Arco-íris. Arco-íris, cara. Mano, que isso, arco-íris. Ganhou mais rodada? Mais duas, pelo menos? Boa. Mano, arco-íris, por favor. Mano, se vier arco-íris, é forra, mano. Não faz isso. Não faça isso. Arco-íris, arco-íris, por favor, mano. Que isso, cara. Era só um arco-íris, irmão. Chat, eu vou de 10, viu? Confia em mim, vambora. Vamos, vamos, vamos. Isso aqui eu tô confiante que vai dar bom. Pagou ali. Aqui, boa, mano. Já tem muito amarelinho. Não tá ruim não, mano. Boa, boa. Aí, boa. Vem um pote. Show de bola. Isso, isso. Vem outro pote. Vem outro pote. Não, não veio. Mas tem chance de vir. Tem chance de vir outro. Tem chance de vir mais arco-íris, mano. Arco-íris. Que isso, mano. Cara, mano. Eu fui. Eu vou até pagar, chat. Eu vou fazer igual o Sugar Rush. Tem que confiar, mano. Tem que confiar. Vamos. Boa, pagou aqui. Pagou bem. Boa, pagou aqui também. Boa, arco-íris. Vai ter que vir um pote, cara. Opa, outro arco-íris. Eita, pote, boa. Um pote, boa, boa. Vem outro pote agora. Não, não veio, mano. 4.300, mano. O nome diz tudo. Lê bandido. Isso é um bandido, mano. 15. Vamos. 15. Botei os 15, chat. Eu não vou abrir pra esse jogo, mano. Bota bochecha maiúsculo. Quem falou que o código tava dando errado? Tenta com bochecha maiúsculo. Não tem como dar errado, mano. É o meu código, meu parceiro. Não tem como dar errado. Meu Deus. Boa, pagou aqui, pagou aqui. Boa, pagou aqui.
Meu amigo, mano, o arco-íris agora, mano, tá muito cheio, mano. Olha isso. Mano, tinha que vir um potinho, mano. 6k, mano, foi bom, foi bom. Boa. Vem, vem outro, vem outro, vem outro arco-íris, outro arco-íris. Eita, porra, olha isso aqui. Mano, tá lotado. Se vier um arco-íris, é muita forra, mano. Sai desse número. Sai desse número, isso, saia. Saia. O pote, cadê o pote? Mano, como que não vem um pote, mano? Mano, não tem como, chat. Eu vou outro, mano. Eu vou outro. Eu não vou parar. Não vou desistir, mano. Mano, como que não vem, mano? Vou apagar aqui. Boa. Olha aí. Só moeda fraca, mano. Só moeda baixinha, mano. Boa. Boa, veio dois, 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 dois. Eita, mano. Eita, porra. Eita, esse aqui deu bom, esse aqui deu bom. Esse aqui deu muito bom, chat. Esse aqui eu forrei. Mano, pode ter certeza que esse aqui eu forrei, mano. Boa, 18, 18, mano. Tem que vir mais um. Vem mais arco-íris, vem mais arco-íris. Isso, tem que vir mais. Mais arco-íris. Vem mais arco-íris, mais arco-íris, mais arco-íris. Boa, boa. Boa. Vem os potes, cadê? Tem que vir um pote, pô. Vem um potão. Não veio. Que miserável, mano. 6, 6 dá 25. Vem um arco-íris. Agora na última, arco-íris. Pô, já, mano. Boa, boa, Marcelada! Seu puto! Obrigado pelo membro! Eu cheguei aqui com quanto, chat? Quanto que eu tava? 600 e quanto, mano? Eu não lembro. Acho que eu tava com 670, né? Eu me lasquei, mano. Eu me lasquei. Mano, eu perdi, tá? Isso ali dava pra ter pago. Cadê jogos novos? Vamos ver os jogos novos da Blaze aqui. Ver se tem mais algum que é interessante a gente jogar. Eu já joguei isso aqui, é muito ruim. Desse Demon Pots aqui, horrível. Esse Blaze Hala aqui é ruim também. Tá? Ruim. Deixa eu ver se tem mais algum da PG. Mano, esse aqui eu te amo. Eu amo esse jogo aqui, o Fruit Candy, mano. Um jogo bom, mano. Que jogo brabo. Eu vou testar esse aqui. Poxa, calma aí. Vou testar isso aqui. Valeu, meu mano, TBX Wesley. Obrigado pelo membro, meu parceiro. Tamo junto, viu, meu brother? Só agradece. Vamos ver esse. J-Pop. Como que funciona? Será que é igual o Koba, mano? Deixa eu ver. Deixa eu ver, rodar 25 vezes aqui e ver como que funciona. Meio estranho. Big drop, big drop. Eita porra, eita porra. Eita. Eu nunca vi esse, mano. Opa, big drop, big drop. O que é que vai rolar? Eita, eita. Apagou aqui. Será que some e sumiu? Opa. Big drop de novo. Será que vai pagar? Que isso? Falaram que é scan no chat, mano. Eu não sei se... O Yu de nada.
É diferente, né, mano? É novo, é jogo novo, ninguém conhece. É igual o jogo que a gente foi agora da PG, pô. A gente não sabia se o jogo era bom. A gente foi lá e forrou quanto? 100 mil? Forrou 100 mil no jogo, pô. Tem que testar, tem que ver, pegar a estrutura do jogo. Ó, pagou esse confeito aqui grandão, mano. Ó, uma máquina aqui. Eita, inverteu? Que isso? Pagou. Pagou, ó. Pagou o guitarrista. Opa. Acho que tem que vir três bônus daquele. Ó, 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 a máquina de novo. Essa máquina inverte a posição, se eu não me engano. Ó. Inverteu a posição, mas pagou o quê? O Yield pagou o K. Isso, boa. Boa. Opa. Falta só mais um bônus, viu? Tem coragem de vir mais um? Eita, pagou essa melancia aqui, ó. Opa. Opa, pegou o bônus, viu? Pegamos o bônus. Pegamos o bônus. E agora, como é que funciona? Ó, o Will de vezes um aqui. Eita. Oxi. Aí ele vai pra cá vezes três, é. Subiu uma barra ali. Opa. Vezes 4. Mano, tá é diferente, né, o jogo? Opa, pagou o K. Aí vai pra última agora? Fudeu, voltou, voltou. Nice, voltou. Aí passou pra direita de novo. Opa, dois, três, três casinho, três casinho. Opa. Eita, mano, não pegou vezes 7 aqui do multiplicador. Falar a verdade, chat. Que jogo ruim da porra, mano. O jogo ruim, não, esse aqui me surpreendeu de tão ruim que ele é, fi. Papo reto. Ruim, ruim, pedra, pode passar uma call agora. O cara pediu Cash Patrol. Cash Patrol, bora ver. Cash Patrol. Faz um tempinho também que ele tá pedindo, vamos ver a estrutura do jogo. Eu sei qual jogo é esse. Não é da polícia, né? É da polícia, pô. Eu sei que jogo é esse. Mas esse jogo aqui nós temos que ir com uma betezinha. Uma betezinha alta, não é? Deixa eu ver. Quanto que é a bet máxima? 112. Vamos tentar com 112 aqui. 50 rodadas. Ver se tá bom. Opa, opa. Bônus, bônus. De um comecinho. Boa. Ganhei 8 rodadas. 8 rodadas grátis. Opa, sirene. Não paga nada. O Wild com sua peste. Vê o collect, mano. Olha isso. Ixi. Boa, mil e pouco. Mano, que... Nossa, muito... Ei, cadê o collect, mano? Que isso, cara. Que mentira, mano. Que bono. Mano. Tem que vir um collect. Viu um collect? Não veio. Que aí? Pagou mil e... 1.050, cara. 1.050, mano. Com bet de 112. Não é possível.
Que isso. Gold Party, depois eu vou no Gold Party. Depois desse aqui eu vou num jogo novo ali que eu lembrei e depois eu vou no Gold Party. Verdade, eu não fui no Gold Party hoje, bom, bem lembrado. Vou ver. Vamos mais 50, dá pra ir mais 50, pô. Sem ganância. Opa, pagou não. Puxa. Não paga não se vier 6? Esse jogo tá muito nerfado. Ele não era assim, mano. Direto vinha os collect aqui, ó. Direto, direto, direto vinha. Olha, mano. Que jogo é esse, meus amigos? Não, mano, mano, nerfaram muito esse jogo aqui, tá? Mais 30, não pagar, eu vou ralar. Ó, vem um collect, mas não vem nada. Mais 30, mano. Vou tentar. Opa! Ganhei um pouco aqui, tá? 2.300. Opa, boa, boa. Vamos ver se esse bônus paga, mano. Vamos ver se esse bônus vai pagar. Mano, que jogo ruim, cara. Nossa, esse aqui... Mano, não... Não, nem quero, nem quero, filho. Só quero que termine logo, vá. Não, sacanagem. Mano, que jogo nojento, mano. Cadê o amigo que tá passando a cal? Ele flodou umas 200 vezes. Eu vi, viu? Pagou mais do que o bônus aqui, ó. Cadê? Eu lembro a foto dele. A foto de um feozão aí que tava no chat. Tá calado agora ele, ó. Caladinho, caladinho, pianinho. Eu vou mais 30. O cara passa a cal ruim, some, tá vendo? Tá calado, ó, tá vendo? Eu não tô nem vendo mais ele no chat. Cadê tu, feozão? Aparece aí, pô. Tá calado. Se ele falar no chat, eu sei quem é ele. Que eu lembro a foto dele? Eu lembro a foto dele, cadê? Ele não falou ainda, não. Mas ele vai falar, pô. Ele tá todo envergonhado aí. Ele passou uma calbocha da peste. Oi lá aí, ó. Oi lá aí. Foi esse? Não, não foi Ângelo Vilas Boas, não. Foi? Deixa eu ver. Opa. Vini Oliveira. Foi o Vini Oliveira. Tá vendo aí, Vini? Vini Oliveira. Ele mesmo. Vini Oliveira. Eu peguei ele no pulo. Porra, Vini, que cal, hein, Vini? Que cal, que cal. Olha a cal do homem. Eita, jogo bandido. Vou só mais 30, prometo. Não é vício, não. É que eu quero, mano, provar aqui pro Vini que o jogo tá uma desgrama, mano. Olha aí, ó. Será, mano? Meu Deus.
Ó, pagou 112. Nada. Esse jogo, mano. Vocês viram isso? Foi pro bônus duas vezes. Nas duas não pagou absolutamente nada, mano. Horrível, mano. Horrível, horrível. Isso aqui é caldo de um bandido, mano. Aqui, ó. Esse jogo aqui, ó. Esse jogo aqui. Vamos ver. Eu ganhei 62 mil nele, ó. Vamos começar abaixo. Vamos começar abaixo. Porque, se eu não me engano, ele é meio bandido também, viu? Mano, eu... Você acredita que eu acabou de dar um arrependimento de eu ter vindo nele, mano? Acho que é melhor eu meter o pé. Ó, me deu até um arrepio agora, mano. Eu acho que isso é confirmação pra eu meter o pé dele, viu? Mano do céu. Eu acho que ia pra eu meter o pé, mano. Olha isso. E olha que pagou, viu? Vocês viram? Ela dando cajadada, os bagulho vindo. Pra... De 4 mil foi pra 1.660. Que foi... isso aqui foi fumo também, mano. Caiu tudo junto aqui, ó. Nada, mano. Vamos ver, vamos ver, vamos. Dá-la cajadada, molezinha, vai. Já começou muito ruim. Três rodadas ela não deu, ela não soltou um cajado, mano. Nossa, me lasquei muito. Essa aqui eu me lasquei muito, não foi pouco, foi muito. Muito, muito. Olha isso, vem um 5x ali ainda, mano. Calma, vou dar uma aumentadinha aqui. 5.400, vamos. 5.400. Boa. Nossa, mas tá muito longe. Ela tem que começar soltando o cajado agora de começo, bora. Cajado. Dado cajado. Cajado. Ah, já era, já era. Isso aqui já era. Isso aqui já era. Eita, veio tudo junto, ó. Isso aqui já era, mano. Olha isso, tudo junto, mano. Dá mais rodada, dá mais rodada. Tem uma rodada. Dá mais rodada na última. Deu mais rodada lá em cima, viu? Deu mais rodada. Quantas rodadas? São 4? 5, mano. Isso aqui vai dar bom, chat. Esse aqui vai dar bom. Opa, quanto? 1.900. Boa. Joga mais um cajado aqui. Mais 900. Tem 3 rodadas ainda. Opa, quanto? 2.300, nice.
Vamos dar uma recuperada maneirinha aqui, viu? Boa! Coisa linda, mano. Coisa linda. Pô, deu bom. Deu, não deu tão ruim, não. 13 mil. Será que a gente tá no preju ainda? 639, mano. Eu vou ralar, não vou continuar. Agora, pronto, é gold pare agora. Gold pare. Prometi, tá lá. Vambora. Gold pare. Não sei se eu começo alto, começo baixo. Vou começar de 166. 50 rodadinha. Vambora. Pra começar o dia bem. Vambora. Gold party. Opa, opa, opa. Que é isso aí? Mano, isso aqui deu bom. Eu falei que deu bom, pô. Confia. Boa. 6kzinho. Ah. Boa. Não, boa nada que não pagou. Tá, calma. Eu já ganhei um dinheiro ali, dá pra manter mais 20 rodadinhas aqui. Se não pagar essas 20, eu aumento, tá? Final Fire Striker 2. Prometo que não vai se arrepender. Calma aí, deixa eu terminar aqui. 190, 30 rodadas. Vendo no primeiro, na última, se não forra, não. Zero chance de forrar aí. Opa! Boa, vamos. Vamos. Tem algum alto? Tudo baixo. Isso aqui não. Isso aqui vai ser muito ruim, chat. Fica vendo. Isso aqui vai ser muito ruim, mano. Muito ruim, mano. Aqui pagou um pouco, 450. Opa, mais rodada. Não, não sei, tá muito fraco, mano. Não tem um alto. Era pra completar esse de cima aqui, esse vermelhão aqui. Pelo menos pra iludir nós. Esse jogo ilude mais que é o Lula prometendo picanha, mano. Veio uma fada. Onde que ela vai, essa danadinha? Subiu lá no 76, mano, é isso. $380. Esse pá vai completar aqui, tá? Ó. Opa. Esse pá completa esse aqui, ó. Mano. Acho que nem... Nem completar não vai, mano. Vai dar muito pouco esse, cara. Será? Ó, ganhei mais duas rodadas. Tem chance. Tem chance de completar isso aqui, ó. Ih, será que vai completar isso aqui, mano? Opa, 1.900, hein? A boa ali. Eita! Calma. Completou. Boa, boa. Completou dois. Completou os dois de baixo.
Mac, tá Mac. Tá muito bom, muito bom. Completou os dois de baixo, mano. Completou os dois de baixo. Quanto que deu? Tá. Será que fecha um 5? Um cinco? Não, 5 fecha. 6 também eu acho que fecha aqui, viu? Fecha, fecha até 7, se pá. Não, fechou quase 7. Quanto que dá isso aqui? Será que fecha uns 10? 10 mil, acho que não fecha, não. Fechou 9, quase 9. Aí tem mais 9 aqui. 22, muito bom, muito bom, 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 bom. Perfeito, mano. Tô de bola. 950, 950. Qual que era o outro que pediram? Qual que pediu aí? Alguém pediu um aí, mano. Vai no Magic Pig. Magic Pig. Mano, esse Magic Pig... Magic Pig. É Pig com Y? Acho que não tem não aqui não, Magic Pig. Ou é com, sei lá. Dragon Hatch eu já fui, mano. Cara, pra tentar forrar, mano. Tentar forrar hoje mesmo. Se for pra tentar forrar, eu vou passar minha call aqui, cara. Eu vou no DJ hoje. Na última live, essa DJ aqui ficou me devendo uma nota, mano. Uma nota. Ih, depois tem que voltar no Tigre, verdade. Depois desse eu vou no Tigre. Eu tenho dinheiro no Tigre, mano. Opa. Será que começou forrando hoje? Já, já. Começou pagando? Opa. Começou não. Opa, pagou um verde. Vou nada. Opa! Não, mentira que não pagou esse tanto de treca ali. Não pegou nenhuma cozinha, mano. Eu acho que esse jogo vai me pagar rápido hoje, viu? Opa! Eu acho que esse jogo vai me pagar rapidinho hoje. Boa, pegou vermelho. Nice. Boa. Aqui, mano, aqui, ó. Aqui, ó, aqui, ó. Nossa, mano, era só pegar isso ali. Tem muita chance. Muita chance isso ali de pegar o bônus. Opa, pegou amarelo. Opa. Opa. Mano, pegou todos. Pegou todos, chat. Esse aqui tem muita chance, mano. Muita chance. Muita. Boa. Pegou. Não, mentira. Agora, agora. Isso. Pega tudo agora. Sai pegando tudo. Boa. Quanto? Quanto? Será que pegou? Não, mentira, mano. Mentira. Mentira que não completou, cara. Mentira que não completou, cara. Vou
faltou pouco, mano. Papo reto, muito pouco, cara. Ai, opa. Não pegou, jurei que tinha pego. Nada. Tirar do modo turbo aqui pra ver se vem. Ai, era aquela oportunidade que eu tinha de pegar o bônus, mano. Agora vai demorar. Mas... porra, nada é impossível. Quando você quer uma forradinha. Nada, olha isso. Nada. Boa, pegou verde. Pegou verde, mano. E agora? Será que pegar algum desses? Pegou foi nada, mano. Que merda. Ai, minha... opa, pegou. Pegou não, mano. Mentira. Mas pegou 4K. Tá bom, tá bom. Não tem pra que reclamar. Não tem por que reclamar. 4 milzinho ali, brabo. Nada. Calma, o tigre eu vou daqui a pouco, pô. Eu tô com a raiva desse tigre aí que você não tá ligado. Tá, não tá pagando no modo normal, vou no modo turbo mesmo, fi. Bora, modo turbo, vou botar 30. 30 no modo turbo rápido, vambora. Pegou o amarelo. Pegou o amarelo. Opa, calma. Nossa, mano. Não é possível que não pegou nada, mano. Porra. Esse joguinho é difícil. Mano, o melhor jogo nesse nível aqui pra pegar bônus é o do Dragão Hat, mano. É o melhor disparado. Só que esse aqui é muito nojento, mano. Ele demora uma... olha isso. Olha isso, cara. Não trava, não. Hoje a PG tá um amor, mano. Não tá travando nada, coisa linda. Só nele que travou. Vamos, vamos. Cadê o bônus? Cadê o bônus do papai? Ixi. Já até tirei do modo turbo aqui, viu? Que isso? Tá pagando nada, moleque. Que isso? Nada. Nossa. Olha isso. Mano, veio 30 rodadas. Já veio 20 rodadas sem pagar nada. Nossa, mano. Roubou o fim agora. Moleque. Vou tentar mais 30. Não pagar, eu vou dar uma voltinha, mano. Vou dar uma voltinha lá no tigre, depois eu volto. Aqui tá... Marolumo. Olha isso. Que isso? Tá algo boa. Algo amarelo. Tem que pagar aqui embaixo, mano, ó. Caralho! Quanto que deu isso aqui? Meu Deus, 16! Que isso, mano? 16K, cara. Eita, passou. Pegou o bônus? Mentira, mano.
Ah, mano, e não pegou o bônus, cara. Olha isso, ficou com 58, mano. Ah, cara, era só ter pago o bônus, mano. Meu Deus. Ai, mano, faltou muito pouco, chat. Muito, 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 muito pouco, mano. Pagou o amarelo. Pagou bem ali. Aqui. Ó, pagou bem, pagou muito bem. Boa, que isso, mas... Eita, agora foi, chat, agora foi. Boa, caralho, boa. Nice, chat. Tamo no bônus, ganhamos mais 16, viu? Já ganhamos 16 e vamos pro bônus. Boa, pagou aqui, nice. Boa, volta. Aqui, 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 ó. Boa, boa, muito bom, muito bom, muito bom, muito bom. Show. Isso, pega de volta, isso. Limpa todos os ruins. Isso aí. Tá bom. Boa, vezes 3, mais 6 mil. Ai, mano, isso aqui tá perfeito. Aqui, ó. Boa, mais 6k. Boa, tá bom, chat. Tá muito bom. Tá perfeito. Lindo, lindo. Boa. Já deu uma recuperada. Tá bom, tá bom. Tá bom. Já deu o que tinha que dar. Agora eu vou ter que pegar um bônus lá no Tigre, mano. Não tem condição eu ir no Tigre e não pegar um bônus hoje. Mano, eu não peguei. Isso aqui não foi nem bônus, tá? Isso aqui foi roletando mesmo que eu peguei isso aqui. Não foi, não foi, não foi bônus. Foi roletando, mano. Juro pra vocês. E eu vou botar bet de 500. Que eu quero pegar o bônus com bet de 500. Agora, de primeira. Que isso. Nada. Deixa eu botar aqui 30, mano. Ver se vai. Eu não tenho paciência de ficar no Crazy Time, não, mano. Papo reto. Quem que pediu aí? Foi o Everton 105. Eita, aí tu senta, viu, menino? Agora, boa, boa. O quê? Laranja, porra. Tinha que ser laranja, mano. Quanto que paga o máximo disso aqui de laranja? 15k, tá bom. Tinha que ser laranja, era obrigado, mano. Tá Mac, 15k, não tá ruim não. Tô no lucro, pô. 670? Vambora, vambora, vambora. Deixa eu ver. 670, estamos quase com 700. Mano, a gente começou com 400 hoje, chat. Tá quase 700, porra, tá perfeito, perfeito. Ai, cara. Eu vou nesse aqui, ó. Não sei, agora papo reto. Eu não sei, mano. Esse aqui pagou. Esse aqui pagou. O Tigre acabou de pagar. E antes tinha pagado. Dragon Hat a gente já foi, já pagou. Nossa. Mentira que nós não foi no Pinguim, mano. Pinguim é brabo. Calma. Pinguinzinho, pô, pinguim. Cadê ele? Olha aqui o danadão, ó. Boa, danadão. Pinguim é brabo, mano. Quando o pinguim quer pagar, ele paga, moleque. Bora, bora, pinguim, bora. Isso. Fica rindo que eu cheguei, seu puto. Mas não vem com, não vem com historinha de não pagar hoje, não, pinguim. Bora, isso. Boa, não tá travando. Aproveita que não tá travando pra pagar. Acho que hoje foi o dia mais perfeito que eu joguei na PG, mano. Travou quase nada, mano. Quase nada. Opa, pagou um azinho ali.
Nossa, nada. Travou. Foi, ó, só foi falar. Só foi falar que não tava travando, travou. Mentira, mano. Sacanagem da porra. Opa, apagou um dezinho. Opa. Que isso. Já era pra ele ter pago um bônus aí, tá? Boa, apagou o carro. Nossa. Boa, pagou bem. Pagou muito 10. Que isso, mano. E aí, na última. Na última. Pagou 10. Boa, pagou 9. Só mais um. É só pagar um agora. Não, mentira, mano. Mentira, cara. Não é possível, mano. Que o pinguim tá estranho hoje, viu? Tirar do modo turbo aqui pra ver. Nada, nada. Bora, pinguim. Bora, pinguim. Faz a boa, pinguim. Nada. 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 Boa, pagou 9. Mano, o pinguim hoje tá com a peste, menino. Opa, será que vai? Não vai, não foi, não foi. Não foi. Dezinho também não foi. Boa. Que isso, viado? Que porra é essa, mano? Mano, não tá normal. Não tá normal o pinguim hoje. Não tá, mano. Vou botar no turbo, mano. Bora, bora, pinguim. Bora, pinguim. Faz a boa. Boa. Boa, muito. Opa, só mais um agora. Ah, que porra é essa, mano? Mano, mano, que porra é essa, cara? Boa. Mano, tem que ser agora, mano. Ah, na última. Tá de sacanagem, velho. Mano, não tem chato. Tá muito ruim. Nossa, mano, olha isso. Calma, tem que ser agora, mano. Vamos agora, vamos agora. Que, que isso, mano. Boa, boa, boa. Agora, agora, agora. Vamos agora. Que... Mano, que... Cara, porra. Mano, não tem condição, mano. Tanto de tentativa que tá querendo pagar e não paga. É sacanagem, viu?
Aqui já era, nem... Mano, o pinguim... Que isso? Mano, não tá normal, chat. Agora, tem que ser agora. Não, não, agora não tem chance. É agora. Mano, é agora. É, tem, é agora. Alguma coisa fizeram com o pinguim, mano. Alguma coisa fizeram com o pinguim, mano. Não tá normal, mano. Não tá normal. Olha isso, cara. Ele não paga o bônus. Olha isso, mano. Que isso, mano. Que porra é essa, cara? Que porra é essa, mano? Agora, agora. Vamos agora, vamos agora. Bochecha, você já chupou seringuela? Já chupei uma pomba, mano. Uma pomba eu já chupei. Agora, seringuela tá difícil. Tô zoando, já chupei de seringuela também. Mano, mano, que pinguim lazarento, mano. Que pinguim lazarento, mano. Esse é lazarento. Agora, boa, finalmente, mano. Finalmente, pô. Tava na hora já. Porra. Boa. Já perdi as rodadas, né, mano? Vamos, completa essas rodadas aí, pinguim. Faz a boa. Mostra que tu é brabo. Boa. Eu vou continuar, chat. Eu não vou desistir, mano. Eu não vou desistir, vou continuar. Eu vou pegar outro bônus, mano. Porque isso aí foi muito ruim, mano. Mas também... Caralho! Caralho, pinguim! Que isso, pinguim? Tirar do modo rápido aqui. Boa. Pinguim Lazarel pagou 9. Que fudeu, que fudeu. Aqui não paga nada. Opa. Oi. Show. Muita vaga aqui embaixo. 10, boa. Em cima. Não, não, cara, não. Eu vou botar aqui 30 rodadas, chat. Opa. Opa. Chances.
Só chance. Vou botar 30 rodadas pra ir no automático e ver se pega. Ah, modo turbo, moto. Coloca modo... Opa, esse aqui vai, mano. Esse aqui vai de certeza, cara. Toma tua certeza aí. Toma tua certeza aí. Agora, agora é certeza, né não? Calma. Só mais um, paga só mais um. Pagou, boa. Aqui é bônus. Tem que ser, pô. Tem que ser esse. Tem que ser esse o da forra, meu chat. Boa, começou bem. Começou pagando 10. Boa. Só mais um aqui. Boa. Completou. Mais uma vidinha, viu? Boa. Não, não rouba. Ah, não. Não, pô. Não, pinguim. Não, pinguim. Não, pinguim. Caralho, mano. Os dois bônus foi péssimo, cara. Nada. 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 Vamos, pinguim. Vamos, pinguim. Vou tentar pegar só mais um bônus aqui, mano. Se não pagar, eu vou ralar. E nunca mais eu volto no pinguim, mano. Opa, pagou. Opa. Só mais um. Só mais um. Boa, mano. Que isso? E completou muito aqui, viu? Olha o tanto que veio aqui, ó. 8. Não, nossa, não, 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 não. Não, pinguim, caralho. Não, pinguim, não. Opa. Mano, que isso? 3 bônus já, nenhum pagou. Pinguim lazarento, mano. Olha, mano. Vou mais 30, chat. Eu vou tentar mais 30. Se não pegar, é F. Touro, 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 touro. Calma, deixa eu pegar mais um bônus aqui no pinguim que eu vou lá no touro. Mas o touro não pagou a... Não, o touro não pagou a nós hoje, não. O touro realmente não pagou a nós hoje, não. Opa. Nada. Opa. Boa, pagou. Vamos, pinguim. Pelo amor de Deus, já tá na hora de você pagar, cara. Boa, boa, boa. Completou. Acho que aumentou o multiplicador, viu? Aumentou mesmo. Boa, boa. Muito bom, muito bom. Enche mais isso. Não, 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 não. Não, mano. Que porra é essa? Mano, o pinguim tá o pior jogo da face da Terra hoje. Só vou terminar essa rodada. Não pagar, eu vou lá no touro mesmo, mano. O touro não me pagou bônus hoje, tá? Ele não me pagou. Ele me pagou um pouquinho, eu meti o pé. Ah. Thank you.
Nada. Oxe, travou, foi tudo, menino. Ixi, tem que atualizar. Depois eu atualizo. Fica aí. Mano. Mano, o pinguim me roubou hoje lindamente. Lindo, lindo. Não vou mais nele, mano. Fuja. Fuja. Vou bet máxima, viu? Bet máxima no touro. Aqui mesmo. Ele me pagou 12k aqui, né? Bora. Bora, touro. Levanta. Levanta a botija. Eita. Levanta a botija, touro. Levanta a botija. Boa, levantou. Nossa, só pra iludir, mano. Boa. Vamos, caralho. Vamos, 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 vamos. Boa, tourão. Boa. Boa. Vamos, vamos, touro. Vamos. Pega uma lateral boa, lateral boa. Não sei se isso é bom ou não. Mas eu acho que não é, não. Boa! Quanto isso aqui? 12 mil. Tá bom, tá bom. Tá ruim, não. Não tá ruim. Tá Mac, tá Mac. Pelo menos pegamos o bônus, pô. Tá lá. 12kzinho. Coisa linda, pô. Oxe, de novo? Mentira, mentira. Eu não ia nem rodar. Eu ia meter o pé. Peguei outro. Caralho. Pela primeira vez, viado. Peguei dois seguidos. Porra! Esse é bom. Esse é muito bom. Esse é bom. Completa. Lateral boa, lateral boa. Esse é bom. Saco de dinheiro. Bom pra cacete. Meu amigo, qual uma lateral boa? Lateral boa. Lateral, saco de dinheiro. O brabo. O brabo tem nome. Saco de dinheiro. Mano, meu Deus. Esse saque completa. Dava papo de 90 mil. Dava papo de 90 mil ou mais. Quanto que pagaria isso? R$80 mil? Ó, pagou mais. Mano, pagou dois bônus seguidos. Um atrás do outro, mano. Primeira vez que isso acontece comigo, mano. Eita! Caralho! Mano, que bagaceira é essa? Chat, que bagaceira é essa, meu irmão? Falaram que é porque tá no minuto 9. Será, pô? Mano, eu acho que esse bagulho de minuto não existe, não, meu. Olha, olha, ele tá pagando. Acho que já passou, viu? Vou até os 70 ali. Vê se dá bom. Mano, pagou muito. Pagou muito. Mano. Vou fechar os 700k agora, chat. Não, o tigrinho eu não vou mais hoje, não, mano. Eu peguei a... Hoje o tigrinho só me roubou. Calma. Blackjack. Salão privado. Vamos. Essa mulher aqui, ó. Ih, ei, ei, não, não, não. Eu ia botando 5k na lateral, mano. Porra, é essa?
Calma, vamos. Parei. Contra um 5? Estourou? Mentira. Mentira que ela fez 21, mano. Eu também faço. Não brinca comigo, não. Pode vir tranquilo, viu? Venha tranquilo. O que é F, mano? Que foi, chat? Por que vocês estão falando F? Parei, mano. Por que F? Para, porra. Oxe, do nada, cambada de F? Que porra é essa? BJ é fumo, né? Não, pô, tem calma, tem paciência. Um 8, um 7, um 9. Parei. Pode pegar um 10. Um 10. Boa. Calma, chat. Vocês estão muito emocionados, meu irmão. Vamos. Opa, eita, não vou pagar, mano. Boa, parei. Não vou pedir carta do 17, que eu não sou maluco. Quatro. 17, empatou. Boa, foi bom. Não foi ruim não, mano, empatar. Contra um Ais ali, cara, foi perfeito. Vambora. Um 4, um 2, um 3? Vou pedir, mano. Foda-se. Vamos pra maluquice. Nossa, estourou. Nossa, ela ia ficar com 15. Nossa, que carta ruim. Parei. Você tem um 6 aí? Carta alta, 7, um 10 agora. O 10. Que isso, mano. Calma, chat. Não me deixa nervoso, porra. Vocês estão me deixando nervoso. Não faz isso, pô. Não me arrisco muito a pedir com 16, não, mano. Bom, 15, estoura, por favor, estoura. Não, que isso? Estoura, por favor, puxa um 10. Boa, caralho. Tamo no jogo, porra. Boa. Pronto. Só pagar uma lateralzinha agora, moça. Mais, parei. O 18. Perfeito. 7, um 10. 14, estoura! Boa, chat! Vamos que vamos. Tamo no jogo, tamo no game. Parei. Eu parei. Você vai pegar uma cartinha baixa. Boa, meu chat! Tamo no jogo! Tamo no game, porra! Vamos, meu chat! Bora, mais uma, chat. Mais uma.
Uma boa agora. Paga uma lateral pra nós, moça. Paga a lateral. Um oitinho. Um dezinho. Perfeito, perfeito. Tá bom. 18, 18. Contra um 3, tá ruim não. Um 6, um 10 agora. E uma estourada. Empatou. Calma. Tamo no jogo. Agora, agora. Paga uma lateral. Maneira. Paga uma lateral. Paga a lateral. Vamos. Vamos pra pagar a lateral. Paga a lateralzinha. Um 9. Parei, mano. Eu não vou pedir com 15, mano. Eu não, vou, não sou muito de arriscar. Pega uma carta baixa. Carta baixa. Boa. Um 10, um 10, um 10. Um 2, um 10. Porra. Eu acho que o 10 vem pra mim agora, viu? Eu acho que o 10 vem pra mim agora, viu? 8. 2. Eu dobrei. Um 10, um 10, um 10, por favor. O 10, por favor. Me fudi. Estoura! Estoura! Boa, chat! Boa, boa. Tamo no game, tamo no game. Tamo no game pra caralho, viu? Tamo no game pra caralho. Boa, boa. Muito bom, muito bom. É agora. Tem que ser agora. Manda uma lateralzinha. Um 6. Nossa, me lasquei. Ela tem 20, mano. Não tem, não tem. É um 10, certeza que é um 10. É pra estourar, é pra estourar. Respeito o pai, caralho. Que F? F de quê? F que F? Cadê o F, chat? Fala pra mim. F de quê? Quero ver como é que continua flodando o F aí. Cadê? Cadê, cadê? Não, não tava todo mundo. Mano, vocês não confiam em mim. Esse é o problema, porra. Eu sou a lenda, meu irmão. Eu sou a lenda. Vocês têm que começar a me respeitar mais. F de forra, isso mesmo. F de forra. Porra. Gostei, gostei. F de forra, isso aí. Agora forrei. Chat, tô cansadão, vou ficar por aqui. Aproveita, manda os pixes. Manda pixinho no chat aí que eu vou fazer a boa pra vocês. Hoje eu vou fazer 5 pixinho, tá? Pixinho dos crias. Fechou? Piquezinho dos crias pra vocês, pra nós ir dormir como? Felizão, isso mesmo, chat, vambora. Fazer a boa, pra quem ficou até agora. Ixi, sempre tem aquela velha boa, sempre tem, sempre, sempre, sempre. Bora, vou escolher 5, fechou? 5 pessoas, 5, pra ganhar aquele velho piquezinho dos crias. Bora, bora que bora. Vou escolher rápido, mano. Chato, eu tô muito cansado hoje por mim. Eu ainda faria 1h30 de live. 1h30. Eu ia pra umas 4, umas 5 horas hoje. Mas eu tô muito cansado. Eu passei o dia na rua resolvendo BO. Mas estamos aqui, certo? Então vamos que vamos. 5 pessoas aí pra ganhar um pixão de 50 conto, fechou? 50 pra passar a quarta-feira como? Bem, quarta-feira com dinheiro no bolso. Fechou? Vambora, continua mandando, chat. Não manda o nome Pix. Manda sua chave Pix. Eu já ia mandar agora, só que eu vou esperar vocês mudar. Não é pra mandar isso aqui não, ó. É pra mandar isso aqui, ó. Chave Pix, a chave Pix aqui, ó. Todo mundo, fechou? Quem mandar a chave Pix errado, eu não vou mandar, tá? Eu não vou correr atrás de você, eu não vou te procurar. Então, manda a chave Pix certa, fechou? Então, vou lá, vamos lá. Vou calcular agora, vou escolher uma pessoa agora no 3, 2, 1. Já escolhi o primeiro e vai ser o Arthur Gomes. Parabéns, Arthur Gomes. Vai passar a quarta-feira com 50 no bolso, seu puto. Bora que bora. 3, 2, 1, play. Luffy Books. Luffy Books, segundo ganhador da noite, vai também dormir com 50 no bolso. Bora que bora. Continua mandando, rapaziada. Continua mandando, não para não. Eu vou até aumentar aqui para dar um destaque aqui nos nomes, fechou? Continua mandando. Vou escolher a terceira pessoa, terceiro ganhador da noite ou ganhadora. Vamos ver quem vai ser. 3, 2, 1, subiu, clicou. Opa, marcou aqui. Lucas Tavares. Ele mesmo, Lucas Tavares. Parabéns, Lucas.
também vai passar quarta-feira com 50 no bolso. Em véspera de feriado com 50, porra, vai amassar um cachorro quentezão. Esqueça tudo, vambora. Penúltimo ganhador, quem será que vai ser? 3, 2, 1, subiu, clicou. Foi o Guilherme Infos. Parabéns, Guilherme Infos. Ganhou 50 também. Vai passar quarta-feira com 50 no bolso. E o último ganhador ou ganhadora da noite vai ser ele ou ela com o nome dito de 3, 2, 1. Denis Machado, o seu corretor. Essa fera, isso é ele mesmo. Parabéns, Denis. Ganhou 50 também, mano. Daqui a pouco tá na sua conta, tá? Parabéns aos 5 ganhadores. Daqui a uns 10 minutinhos tá na conta de vocês, fechou? Rapaziada, amanhã, não sei se tem live, tá? Porque eu tô vendo se vou pra o Rio de Janeiro amanhã, tá? Então, se não tiver live, é porque eu vou pro Rio de Janeiro. Se tiver, é porque eu não fui, certo? Então é isso. Ótima quarta-feira pra geral. Que Deus abençoe a vida de vocês. Um beijo no coração. Se cuidem. Descansem. E é isso. Até amanhã ou até depois de amanhã. Tô indo nessa. Bom descanso pra geral. Fui! Valeu, meu chat. Fica geral com Deus. Dance all night long till the lights come on. Stay now, I remember everything. And how careless we got. It's too late now, I remember you and me. And how careless we got. It's too late now, I remember everything, and how careless we could be, and how careless we could be. Nights, long fights, it felt right, we were alive. We would go out, we were so loud, we were so proud, we had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend our own way. We were careless, we were fearless, we were reckless, time was precious. We loved to waste time, whiskey and wine, drinking all night, asleep by your side. Finally alive, we would just drive, never arrive. Our journey was live, staying out late, testing our fate.